Prepare sua torcida. A bola vai rolar. Junto com o alarme monitorado Verisure. Proteção para sua casa ou negócio. Açaí Atacadista. Para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo. Tipo você. E Grupo Souza Lima. Eficiência em segurança e serviços. Tem futebol na Band News FM. Oito horas e 49 minutos pelo horário de Brasília. Tá começando mais uma jornada esportiva na Band News FM. Tá começando mais uma noite de Libertadores da América. Hoje o assunto é este aqui na Band News FM. Para o Palmeiras e para outros clubes brasileiros é o início da jornada. Você já ouve o som que chega da Argentina. Este é o som direto do estádio Nuevo Gasômetro, a casa do San Lorenzo, time do Papa Francisco, que é o primeiro adversário do Palmeiras nesta Copa Libertadores da América. San Lorenzo e Palmeiras jogam a partir das 9:30 da noite, mas aqui na Band News FM a transmissão começa agora. E a partir deste momento você, ouvinte, tem a minha companhia, a companhia deste que está falando com você, Yuri Queiroga, e a companhia também de Anderson Gonçalves na narração, de Bruno Camarão nos comentários e de Maurício Ferreira nas reportagens. Você, ouvinte, Band News FM, também participa. Manda sua mensagem pelo nosso WhatsApp 11-999-592-100, 11-999-592-100, e ainda pelo nosso chat no YouTube, youtube.com/radiobandnewsfm. Tá no ar a jornada esportiva desta quarta-feira para São Lourenço e Palmeiras, e nós já vamos com as primeiras informações do jogo que começa em 40 minutos na Argentina. Quem traz tudo de primeira para o ouvinte Band News FM é Maurício Ferreira. Boa noite, Maurício. Tudo bem, Yuri Queiroga? Um abraço a você, a todo mundo ligado e sintonizado na Band News FM. O Verdão iniciando a caminhada pelo tetracampeonato da Copa Libertadores da América. 24ª participação alviverde na principal competição de clubes da América do Sul. A nona consecutiva. Recorde entre os clubes brasileiros. Com 7 titulares poupados que sequer viajaram à Argentina, pensando justamente no jogo de domingo, a partida de volta contra o Santos pela final do Campeonato Paulista. Everton, Mike, Marcos Rocha, Murilo, Zé Rafael, Rafael Veiga e Endrick permaneceram em São Paulo. Luan, Piquerez, Aníbal Moreno e Flaco Lopes no banco de reservas. Dos considerados titulares, ele que está voltando de lesão, Gustavo Gomes é o único que aparece na formação inicial. Verdão está escalado, vai a campo com Marcelo Lomba no gol, Garcia, Gustavo Gomes, Naves e Vanderlan, Richard Rios, Gabriel Menino, Lázaro, Caio Paulista, Breno Lopes e Rony Uriqueiroga. Você já ouviu a manifestação do torcedor do San Lorenzo? O torcedor do San Lorenzo já está tentando fazer aquela pressão, aquele clima um pouquinho mais hostil contra o palmeirense. E claro que daqui a pouco Maurício Ferreira, ele vai cantar mais forte pelo seu time, pelo Clube Atlético San Lorenzo de Almagro. Mesmo o time não vivendo um bom momento e uma boa situação na Copa da Liga Argentina. No fim de semana, foi derrotado por 2-1 pelo Boca Juniors na Bombonera. Situação é delicada, a equipe dificilmente vai se classificar à próxima fase, tem a nona colocação por enquanto, apenas 15 pontos conquistados, e hoje não terá o seu treinador no banco de reservas. Rubem Darío Insúa foi expulso no ano passado na eliminação do San Lorenzo para o São Paulo no Morumbi, nas oitavas de final da Copa Sul-Americana. Roberto Oste hoje fica no banco de reservas. Camisa número 11, Adam Bareiro, foi substituído com dores musculares na derrota para o Boca Juniors. Havia uma dúvida sobre a presença do atacante na partida de logo mais. Confirmado, vai pro jogo. Tá escalado também o San Lorenzo em Buenos Aires. 9:30 da noite, a bola vai rolar pra San Lorenzo e Palmeiras. Às 9:30, a bola também vai rolar pela Libertadores da América pra outra partida. E na verdade não é qualquer partida.
é o início da defesa do título do Fluminense. O atual campeão da Libertadores da América vai entrar em campo pela primeira vez. E vai ser lá em Lima, lá no Peru. Já está escalado. E os 11 titulares do Fluminense vêm na voz de Fernanda Caldas. O Fluminense já está escalado para enfrentar o Alianza Lima no Peru às 9:30 da noite desta quarta-feira, na estreia do tricolor pela Libertadores da América 2024. O time vai a campo com Fábio no gol, Samuel Xavier, Felipe Melo, Thiago Santos, Marcelo, André, Martinelli, Renato Augusto, John Arias, Marquinhos e Lele. Os desfalques da equipe são o atacante Germancano e o meio-campista Paulo Henrique Ganso, além de John Kennedy, que cumpre suspensão por ter sido expulso na final da competição no ano passado. O Fluminense está no grupo A da Libertadores com Alianza Lima, Cerro Porteño e Colo-Colo. E hoje, pela Libertadores, outro carioca estreou e estreou com derrota. Terminou no estádio Nilton Santos, no Rio de Janeiro, 1 para o Botafogo, 3 para o Júnior Barranquilla. 3-1 para o Júnior, para o time por quem torce Shakira. 2 gols de Carlos Bacca, o veterano colombiano. 1 de Gabriel Fuentes. Hugo descontou para a equipe do Botafogo. O Botafogo estreia com derrota em casa, lá no estádio Nilton Santos, no Rio de Janeiro. Porém, o assunto do Botafogo não é apenas a Libertadores. Envolve o seu homem forte do futebol, John Textor. Os detalhes com Guilherme Faria. O dono da SAF Botafogo, John Textor, prestou depoimento na tarde desta quarta-feira na cidade da Polícia, na zona norte do Rio. Ele vai ser julgado pelo Superior Tribunal de Justiça Desportiva no dia 15 de abril por não apresentar provas sobre um suposto esquema de corrupção da arbitragem no futebol brasileiro. Textor foi à cidade da Polícia pouco depois de chegar ao Brasil, acompanhado do novo técnico do Botafogo, Arthur Jorge. Nesta terça, o Braga de Portugal anunciou que chegou a um acordo com o Botafogo e confirmou a transferência do técnico Arthur Jorge ao time alvinegro. Em nota, o clube europeu afirmou que vai receber cerca de 11 milhões de reais para liberar o treinador português. Ele vai comandar a equipe do Botafogo pelas próximas 2 temporadas. É, Arthur Jorge, você vai ter muito trabalho com esse time do Botafogo, que começou com derrota na Libertadores da América e que ontem já teve, no outro jogo da chave, o Universitário de Lima batendo a LDU por 2-1, jogando lá no estádio Monumental U, em Lima, capital peruana, um grupo que já se desenhava muito complicado e que agora fica ainda mais porque o Botafogo perde, cai em casa, não soma os 3 pontos diante de sua torcida e será obrigado a buscar pontos fora de casa se quiser sonhar com a classificação para a próxima fase na Libertadores. Hoje não é noite apenas de Libertadores, é noite também de Copa Sul-Americana. O Fortaleza entra em campo já, às 9 da noite, contra o Sportivo Trinidense. E o Fortaleza já está escalado, vai a campo com João Ricardo no gol, Cardona, Kusevich, Brites e Escobar pelo lado esquerdo. O meio campo com Pedro Augusto como volante de contenção. Tomás Pochettino voltando à equipe. E o Cauã e mais à frente. O Iago Pikachu pela direita e Manol Machuca pela esquerda. E Thiago Galhardo, como uma referência pelo ataque, a gente pode ter inclusive o Iago Pikachu em alguns momentos, fazendo uma função até de ala pela direita, já que 3 zagueiros começam jogando, Cardona, Kusevich e Brits. Então pode ter o Iago Pikachu aberto pela direita, o Escobar pela esquerda, Cauã e Pochettino ali por dentro com o Pedro Augusto, e o Imanol Machuca fazendo uma dupla com o Thiago Galhardo. A escalação do Fortaleza, que hoje entra em campo diante do Sportivo Trinidense, lá no Paraguai, jogo com transmissão para o ouvinte de Fortaleza, na Band News FM. Também às 9 da noite tem Bragantino e Coquimbo Unido do Chile, jogo lá no estádio, na Bia Bichedi, em Bragança Paulista. Bragantino escalado também para essa partida, com Cleiton no gol, Nathan Mendes na direita, Douglas Mendes e o Luan Cândido na zaga, Juninho Capixaba na esquerda, Matheus Fernandes, Eric Ramírez e Raul pelo meio campo, e o ataque com o La Quintana, Vitinho e Eduardo Sacha. É a equipe do Pedro Caixinha que vai entrar em campo daqui a pouco contra os chilenos do Coquimbo Unido. Terminou na Arena Pantanal, Cuiabá e Lanús
empataram por 1-1. Jogo realizado hoje lá na Arena Pantanal. Fernando Sobral marcou para a equipe do Cuiabá. E o Lotti empatou para o Lanús. O Cuiabá reclamou muito de um pênalti não marcado, mesmo com o auxílio do VAR. Amanhã, os dois de Minas, que inclusive vão decidir o Campeonato Mineiro neste final de semana, entrarão em campo por, respectivamente, Libertadores e Copa Sul-Americana, Atlético e Cruzeiro. Os detalhes com Patrick Vaz. Com um único treino na Venezuela, o Atlético fecha a preparação para a estreia na Libertadores nesta quinta-feira, 7 da noite, contra o Caracas. Fica a dúvida se o técnico Gabriel Milito vai mandar um time misto ou força máxima, já que joga no domingo com o Cruzeiro a grande final do Mineiro. Também fora do Brasil e de olho no primeiro jogo, pela Sul-Americana contra a Universidade Católica do Equador, o Cruzeiro fechou a preparação nesta quarta-feira na Escola de Alto Rendimento do Independiente Del Valle. Ao contrário de Milito, técnico Nico Larcamon já deu mostras que vai mandar a campo um time misto. Isso porque optou por não levar ao Equador os atacantes de Neno e Arthur Gomes. O Cruzeiro estreia na Sul-Americana nesta quinta, às 9 da noite, no Estádio Olímpico Atahualpa, em Quito. E quem volta à Libertadores da América nesta quinta-feira é o São Paulo. As informações do tricolor que enfrenta o Talleres em Córdoba amanhã. Com Aline Fanelli. Caleri está com o elenco do São Paulo na Argentina, mas deve ficar fora da estreia na Libertadores hoje contra o Talleres, às 9 da noite do horário de Brasília, em Córdoba. Ele vem em recuperação de dores depois do rompimento de um cisto de Baker na perna direita. 8h40 da noite, às 9 horas, a bola rolando para Talleres e São Paulo. Silva Júnior vai conduzir tudo direto do estádio Mário Kempes, que não traz lá boas lembranças para a equipe do São Paulo. Lá foi onde o São Paulo acabou perdendo a Copa Sul-Americana em 2022, enfrentando o Independiente del Valle. 9 em ponto. Som que chega do estádio Nuevo Gasômetro em Buenos Aires. Em 40 segundos, voltamos com mais de São Lourenço e Palmeiras. A bola rola às 9h30 da noite. Anderson Gonçalves narra. Bruno Camarão comenta. Maurício Ferreira nas reportagens. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Pessoal, que o Açaí Atacadista é para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, é fato. Para quem vai abastecer a despensa da sua casa ou estoque do seu comércio, as melhores ofertas estão no Açaí. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. E só no Açaí Atacadista você conta com as facilidades de pagamento nos cartões de débito, crédito, vale alimentação e Pix. Parcelamento em 3 vezes sem juros no cartão para Açaí, além dos descontos exclusivos no app Meu Açaí. Demais, né? Tá esperando o quê? Corre e aproveite um mês de muita oferta e variedade para quem só pensa em preço baixo, tipo você. Esse é o som do Nuevo Gasômetro, Buenos Aires. Já já, 9h30 da noite, a bola rola para São Lourenço e Palmeiras. E quem tem mais informações do Verdão é Maurício Ferreira. Meu caro Yuri Queiroga, o Palmeiras vivendo uma situação semelhante à do ano passado, com estreia na Copa Libertadores da América entre os dois jogos da decisão do Campeonato Paulista. E a situação é a mesma porque o Palmeiras no ano passado foi batido pelo Água Santa no jogo de ida e depois, antes da volta, visitou o Bolívar na altitude de La Paz, também com o time reserva. Então o Palmeiras repete a estratégia da última temporada. Em 2023, após a derrota por 2-1 para o Água Santa no primeiro jogo da final do Paulistão, Palmeiras contra o Bolívar com os reservas foi derrotado por 3-1 na estreia da Libertadores. E aí depois conseguiu a remontada por 4-0 no Allianz Parque. O Palmeiras no último domingo foi vencido pelo Santos por 1-0 na Vila Belmiro. Teve quebrada sua invencibilidade numa sequência de 20 jogos. Então hoje, com jogadores preservados que não viajaram para a Argentina, para o jogo contra o São Lourenço, Everton, Mike, Marcos Rocha, Murilo, Zé Rafael, Rafael Veiga e Endrick, pensando justamente na partida de domingo contra o Santos no Allianz Parque. O Palmeiras precisa vencer por 2 gols de diferença para definir tudo no tempo normal. Vitória por apenas 1 gol de diferença leva a disputa para os pênaltis. Dos considerados titulares que viajaram para a Argentina, Luan Piquerez, Aníbal Moreno e Flaco Lopes no banco de reservas. E ainda para o jogo de domingo, há uma dúvida sobre a situação do Gustavo Gomes.
que recém retornou de lesão, sofreu aquela fratura em um dos dedos do pé esquerdo no clássico contra o Corinthians, voltou a ser relacionado pelo técnico Abel Ferreira contra o Novo Horizontino na semifinal. Tanto na semi como no último domingo na Vila Belmiro contra o Santos, ele ficou no banco de reservas e hoje o Gomes vai entre os titulares. Então a dúvida é se é para dar ritmo de jogo ao Gustavo Gomes ou se de fato a tendência é que no domingo contra o Santos no Allianz Parque o Gomes mais uma vez fique no banco de reservas. Oportunidade na noite de hoje, logo mais em Buenos Aires, no Novo Gasômetro, para o lateral esquerdo Vanderlan, que também foi utilizado pelo Abel na Vila Belmiro, entrou no segundo tempo na vaga do Piquerez. E o garoto revelado nas categorias de base do Verdão falou sobre esse sentimento de estar sempre pronto para atender o chamado do técnico Abel Ferreira. E é uma técnica que o Abel sempre vem batendo, falando com a gente, para a gente se preparar sempre, estar sempre pronto, porque uma hora a oportunidade vai chegar e aí vai depender de você. O que eu controlo é a minha preparação, meu treino, minha recuperação, minha alimentação. Então eu sigo muito esses conselhos do Abel e graças a Deus pude jogar bem na Vila Belmiro e espero fazer mais um grande jogo na Libertadores. Entre os relacionados para o jogo de hoje também está o Rômulo, meia ex-Novo Horizontino, que após a semifinal e a classificação ao Alviverde, já se apresentou ao Verdão, recebeu a camisa número 20, foi regularizado, inscrito na Copa Libertadores da América, fica à disposição do Abel Ferreira. Daquela lista de 50 nomes possíveis a serem enviados à Conmebol, Palmeiras inscreveu 48 atletas nessa primeira fase da Copa Libertadores da América. Os 32 que hoje compõem o elenco profissional e mais 16 garotos do time sub-20 do Verdão, Yuri. O comentarista da Band News FM para a transmissão de hoje, para São Lourenço e Palmeiras, é Bruno Camarão. Palmeiras, que no sorteio, no ato do sorteio da Copa Libertadores, a gente já dizia... não que tenha pego um grupo fácil no ano passado, porque tinha Barcelona de Guayaquil, tinha o Bolívar, que está na alçada do grupo City, mas esse ano, pelo menos das últimas Libertadores, é de longe o grupo mais difícil que o Palmeiras pegou, e hoje já começa com uma pedreira mesmo com a situação que o São Lourenço vive. Boa noite para você, Camarão. Tudo bem, Yuri? Ótima noite. Boa noite a você, a todos que nos acompanham aqui na Band News FM. De fato, né, um desafio complicado para este Palmeiras, apesar de que o Palmeiras, na verdade, tem se apresentado como um desafio complicado a qualquer adversário do continente nos últimos anos, justamente por se tratar de uma equipe muito consistente, apesar de não ser o mesmo Palmeiras que... recentemente venceu por duas vezes consecutivas a Libertadores da América. O time do Abel Ferreira passa por ajustes, hoje tem muitas baixas importantes, tem, é verdade, a figura de um Rony, que outrora era um titular absoluto e hoje é uma opção, mas tem também o respeito e ascendência em relação aos adversários. Tem a figura do Gomes, que precisa ganhar minutos justamente para uma sequência de temporada. Estamos apenas em um início de ano. Apesar de o Palmeiras ter à porta uma decisão de campeonato, já teve uma disputa de troféu em que acabou caindo para o São Paulo, é bem verdade. Mas tem no fim de semana essa tentativa de remontada diante do Santos no campeonato estadual e hoje diante do São Lourenço, acredito que vai ter dificuldades. Por mais que os argentinos, a gente vai falar sobre eles, não estejam vivendo uma grande fase na Copa da Liga local. É um time que passa por ajustes, tem alguns jovens... Tem, é bem verdade, alguns bons valores do meio para frente. Uma equipe que joga em casa e por isso só também tem um ânimo a mais por conta da própria torcida. Mas o Palmeiras, acredito eu, por mais que possa sofrer em algum momento, né, nesse início de trajetória, tem condições de duelar, de competir, porque é um Palmeiras resiliente, tradicionalmente bem organizado, coletivamente forte e que tem algumas opções sim no banco de reservas que porventura possam entrar no decorrer do jogo. Sobre a formação tática, a gente olha na teoria e ainda não consigo definir, né? Com Caio Paulista, Vanderlan, se o Palmeiras vai com 3 zagueiros, linha de 5, se vai dar liberdade para o Rony, se vai ter Breno Lopes por dentro, pelo lado, enfim, é um Palmeiras ainda com algumas, digamos assim, indefinições, alguns pontos de interrogação, mas quando a bola rolar a gente vai observar essas ideias do Abel Ferreira. Claro que no fim das contas, Yuri, amigos, o objetivo é conquistar 3 pontos. Vamos ver o que diz do sistema de som lá do estádio Novo Gasômetro. Ah, vou anunciar as escalações. Los Santos de Boedo, los matadores. E os 11 que
Os... E aí as escalações estão sendo anunciadas lá no sistema de som, as escalações do San Lorenzo, por isso os aplausos. Então as escalações são a do San Lorenzo, os 11 iniciais do San Lorenzo, e portanto a reação é destes aplausos. Já já eles serão substituídos por cânticos muito mais fortes. E também o comando da Band News FM, o comando da transmissão da Band News FM será de Anderson Gonçalves, que vai narrar todas as emoções de San Lorenzo e Palmeiras. Antes da gente abrir a jornada esportiva, eu tinha dito, tinha levado ao ar um bordão que era o seguinte: o trem-bala da Band News FM, claro, adaptando, não para nem a pau nem a bala, porque Bruno Camarão, que por muito tempo morou em Fortaleza, na capital cearense, certamente conheceu o dono deste bordão, Alain Neto, uma referência do jornalismo esportivo do Ceará, do Nordeste, que ficou nacionalmente conhecido, principalmente pelas redes sociais, por este e por outros bordões como "Olha o dedo do Trembala", e que faleceu hoje aos 83 anos de idade. É, fica a nossa mensagem de conforto, né, aos familiares e a todos que acompanharam a trajetória do Alain Neto, né, essa lenda do jornalismo cearense, do rádio jornalismo especificamente, mas um cara também dono de um texto brilhante, um cara que fez história na TV e que ganhou essa popularidade já no fim da carreira, né? A gente está falando de um cara que, né, nesse período pandêmico para cá, acabou se nacionalizando, mas inegavelmente foi uma daquelas figuras fortes, regionais, uma veia, né, da mídia esportiva local, Alain Neto, que comandou brilhantemente esse trem-bala, junto com o Homem Mal, com o Renilson Souza, ao lado do Sérgio Ponte, o Bibola de Ouro, enfim, Oswaldo Azim, grandes nomes, né, da imprensa cearense, um cara para lá de respeitado e que hoje lamentavelmente nos deixou. Não tive o prazer de conhecer pessoalmente o Alain Neto, mas sempre fui ouvinte dele, leitor dele, telespectador dele, e parece que eu realmente perdi um ente querido, né? É um cara que quando aparecia, né, no ar, se comunicando com o público, ele reluzia, né? Ele transparecia alegria, um grandíssimo comunicador. Então, para quem nos acompanha, quem acompanhou a trajetória do Alain Neto, fica esse abraço confortável, especialmente a família, uma lenda do jornalismo esportivo que nos deixou, lamentavelmente, nesta quarta-feira. 9 horas e 11 minutos. Em um minuto e meio, Anderson Gonçalves assume o comando da transmissão da Band News FM para San Lorenzo e Palmeiras. Vai partir o Palmeiras na sua jornada, quem sabe, em busca de mais um título da América, mais um título da Libertadores. Band News FM, aqui o futebol é notícia. O negócio é o seguinte: a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. Como é boa a sensação de tirar os sonhos do papel, não é mesmo? Abrir aquela loja que tanto sonhou. Com o alarme monitorado da Verisure, você tem uma central de monitoramento disponível 24 horas para qualquer emergência, a hora que precisar. Alarmes monitorados Verisure. Proteção para sua residência e negócio. Ligue 0800 1010 360 ou acesse verisure.com.br e instale hoje mesmo. Toda terça e quarta é dia de Feira Açaí. São frutas, verduras e legumes com muita qualidade e variedade para abastecer a sua casa ou seu negócio. Confira! Cebola, quilo 6,95. Banana nanica, quilo 3,89. Alface crespa, unidade 1,95. Ofertas válidas até 3 de abril nas lojas Açaí de São Paulo. Na Band News FM. Band News FM. Futebol com Anderson Gonçalves. Excelente noite para você que chega para a primeira rodada da Copa Libertadores da América, Grupo F. Hoje, o maior
campeão do Brasil estreia. O Palmeiras de Abel Ferreira buscando o quarto título da Libertadores. Pois é, meus amigos, o Palmeiras pode ser o maior campeão brasileiro da Libertadores da história na temporada 2024. E hoje o Verdão encara o time do Papa, o São Lourenço de Almagro. Hoje no estádio Pedro Bidegain, no Nuevo Gasômetro. Estádio que tem uma pressão absurda e que o Palmeiras vai enfrentar com um time alternativo. Mas claro que o Abel Ferreira, mais do que ninguém, tem esse time na mão, esse time do Palmeiras. Primeira rodada, Grupo F, você curte junto com a gente aqui na Rádio Band News FM, comigo, Anderson Gonçalves, Bruno Camarão nos comentários, Maurício Ferreira nas reportagens, Yuri Queiroga no plantão. Esse é o timaço da Band News FM que chega para essa primeira rodada de Libertadores. Palmeiras que está nas finais do Paulistão, tem esse jogo entre os dois, as duas decisões, perdeu o primeiro jogo para o time do Santos na Vila Belmiro e volta a enfrentar o Alvinegro Praiano no próximo domingo, dia 7 de abril, às 18 horas. E claro que esse é um desafio muito importante para o time do Palmeiras. É dia de estreia na Libertadores. O time do Palmeiras tem diversos recordes nessa competição e que chega como um dos favoritos, mais uma vez, né? Mais uma vez como um dos favoritos na Libertadores de 2024. Maurício Ferreira chega junto, traz os destaques. Afinal de contas, a obsessão alviverde está começando mais uma vez. Boa noite para você, Maurício Ferreira. Grande Anderson Gonçalves, um abraço a você. Mais uma vez, um abraço aos ouvintes ligados e sintonizados na Band News FM. Claro que o torcedor palmeirense deposita também todas as fichas no técnico Abel Ferreira, que em 4 edições de Copa Libertadores da América chegou ao menos nas semifinais. 2 vezes bateu o campeão, nos últimos 2 anos acabou parando na semifinal. A comissão técnica do português, que perdeu apenas 4 de 44 jogos disputados na Copa Libertadores da América. Tem 29 vitórias e 11 empates. Abel Ferreira é o treinador com mais vitórias pelo Verdão em Libertadores, 27 no total. E está próximo de igualar uma marca de Luiz Felipe Scolari, que está no topo da lista de treinadores com mais partidas pelo clube na competição. O Abel tem 41 jogos contra 43 do Felipão, o comandante campeão daquela Copa Libertadores de 1999. E o Abel Ferreira buscando o 10º título dele à frente do Palmeiras. É uma marca absurda, expressiva demais para esse time tão gigante, a Sociedade Esportiva Palmeiras. Do outro lado, um time também gigante, o São Lourenço de Almagro, o time do Papa. Hoje, jogando em casa, estreando na Libertadores, Maurício Ferreira. E sabe que aproveitar essa escalação reserva do Palmeiras pode ser importante na busca do São Lourenço para se classificar às oitavas de final da Copa Libertadores, nesse grupo que vem sendo apontado pela imprensa argentina como o grupo da morte, a chave F da Copa Libertadores da América, que ainda tem o Independiente del Valle do Equador e o Liverpool do Uruguai. Retrospecto completamente equilibrado na história entre clubes brasileiros e o São Lourenço. Em 28 jogos de Copa Libertadores, são 10 vitórias do time argentino, 7 empates e 9 derrotas, 44% de aproveitamento. Em 2019, na fase de grupos, bateu o Verdão do Luiz Felipe Scolari, vitória por 1 a 0 no Nuevo Gasômetro, e depois acabou derrotado no Allianz Parque pelo mesmo placar, gol que foi marcado pelo Gustavo Scarpa. Palmeiras e São Lourenço é o jogo que a gente acompanha juntos a partir das 9:30 da noite. É só a 5ª partida entre essas duas equipes em competições continentais. 2 vitórias para cada lado. O time do Palmeiras venceu 2 vezes, fez 4 gols. O time do São Lourenço também venceu 2 vezes, mas tem a metade. Só 2 gols feitos no Verdão. É um jogo, olha, interessantíssimo para essa primeira rodada de Copa Libertadores. O Palmeiras enfrenta essa pressão que você está ouvindo no fundo aí, ó. Olha essa pressão que o Alviverde vai enfrentar hoje no Nuevo Gasômetro. Capacidade para quase 50 mil torcedores no Pedro Bidegain. 47.964 é o público que pode certamente hoje empurrar o time do São Lourenço no estádio inaugurado em 1993. É a primeira rodada da Copa Libertadores da América. Claro que o Palmeiras chega como
um dos maiores vencedores dos últimos anos, né? Um dos maiores times brasileiros, né? Não só brasileiros, mas sul-americanos também. Mas olha, é uma pressão absurda que o time do Palmeiras vai enfrentar hoje lá em Buenos Aires, na Argentina. E como que chega esse time do Palmeiras com a cabeça na decisão do Campeonato Paulista? Bruno Camarão, chega mais na sua primeira participação aqui na nossa jornada. Brunão, seja muito bem-vindo. Jogo decisivo para o time do Palmeiras, apesar de ser só a primeira rodada. Boa noite para você. Tudo bem, Anderson? Ótima noite a você, a todos que nos acompanham mais uma vez aqui na Band News FM. Palmeiras chega com estado de concentração para esse jogo, né? O que vai acontecer no fim de semana diante do Santos é uma outra história. O que já aconteceu na Vila Belmiro no último fim de semana ficou para trás. Acho que não tem qualquer tipo de influência, por mais que o Abel Ferreira tenha reduzido o elenco dele que viajou para a Argentina, justamente focando também no que vai acontecer no Allianz Parque. Então, indiretamente existe um efeito, mas quando a bola começar a rolar, o Palmeiras vai querer, com a melhor formação possível, tentar superar o San Lorenzo. E independentemente da escolha do Abel Ferreira, eu acho que o Palmeiras, institucionalmente, pelo que tem feito nos últimos anos, especialmente sob a gestão do português, ele impõe medo aos adversários do continente. Então o Palmeiras, ele é respeitado. O Palmeiras com Rony, Gustavo Gomes, com Gabriel Menino, com jogadores de peso, ele se impõe em campo contra qualquer adversário do continente. E sim, o San Lorenzo é tradicionalíssimo, o San Lorenzo é muito forte jogando em casa, por mais que não seja um San Lorenzo que na liga local esteja vivendo um bom momento no Grupo B, tende a ter dificuldades mesmo contra esse Palmeiras alternativo, que eu não tenho dúvida, Anderson, vai ser uma equipe organizada, vai ser uma equipe competitiva, que tendo um estado de concentração elevado, tem tudo para fazer um jogo bom, um jogo competitivo, um jogo duro. Se vai vencer ou não, aí é uma questão de detalhes do que o jogo vai proporcionar. Mas eu não tenho dúvida nenhuma de que o Palmeiras, ele é capaz de, com o que tem à disposição hoje, superar o adversário que se apresenta. É um grupo difícil, começar com o pé direito seria importantíssimo, mas o Abel Ferreira sabe exatamente onde está pisando. Na última temporada, começou com derrota e o Palmeiras só não chegou mais longe por um mero detalhe diante do Boca Juniors no jogo de volta. Poderia, quem sabe, ter abocanhado mais uma final. É o Verdão que chega mais uma vez, quebrando todos os recordes, hein? É o time que mais tem participações na Libertadores, são 24. Mais jogos, 234. Mais gols, 451. Esteve nas últimas quatro semifinais. É o time que mais venceu em casa, o time que mais venceu fora de casa. É o papa título dos últimos anos, a Sociedade Esportiva Palmeiras. Yuri Queiroga no plantão da Rádio Band News FM para mais uma rodada de Copa Libertadores, a primeira do Grupo F. Boa noite para você, Yuri. Grande noite para você, Anderson Gonçalves. Grande prazer em dividir jornada esportiva conosco. Acho que é a primeira, se eu não tiver errado. A nossa é a primeira. A nossa, acho que é a primeira. Então, grande prazer mais prazer uma vez. Prazer, para você, ouvinte Band News FM. Hoje, noite de Libertadores, noite de Sul-Americana. Na Sul-Americana, o Fortaleza já foi a rede do Esportivo Trinidense. Gol de Thiago Galhardo aos 4 do primeiro tempo. 1-0 para o Fortaleza sobre o Trinidense. Mais cedo, o Cuiabá empatou com o Lanús por 1-1 lá na Arena Pantanal. Reclamou muito de um pênalti não marcado pela arbitragem nem pelo VAR. Bragantino está empatando com o Coquimbo Unido por 0-0, jogando em casa 22 minutos. Do primeiro tempo, na Libertadores, já 9:30 da noite, tem Aliança Lima e Fluminense, jogo em Lima, no Peru. Mais cedo, o Botafogo, rapaz, estreou com derrota, 3-1 para o Júnior de Barranquilla, em pleno estádio Nilton Santos. É, torcedor do Fogão tá preocupado, assim como o torcedor do Palmeiras para essa estreia. Vale a gente lembrar, o time do Palmeiras perdeu o primeiro jogo na decisão do Campeonato Paulista.
sobem para o gramado e o clima no novo gasômetro vai só aumentando. Vai só aumentando. A expectativa da torcida do São Lourenço vai ficando cada vez maior. E é uma pressão gigantesca. As equipes daqui a pouco no gramado. E nós vamos escalar as duas equipes. Começando com o time da casa. O São Lourenço de Almagro, time do Papa. Definido e escalado na voz de Maurício Ferreira. Definido o El Ciclón com Altamirano, camisa número 13 no gol. 8 Giai, 4 Romanha, 22 Campi, Braida tem a 21. Francisco Peruzzi com a número 50, 41 Leguissamon, Irala com a 17, Christian Ferreira tem a 18, Nahuel Barrios a número 10 e o Adam Bareiro número 11, o time que hoje será comandado pelo Roberto Osti, o treinador Rubem Dario em sua cumpre suspensão. E olha o clima no novo gasômetro. É absurdo o que faz a torcida do Ciclón do São Lourenço. Mas do outro lado tem o maior campeão do Brasil, o Papa Título. No momento em que as equipes sobem para o gramado no novo gasômetro, as equipes já no gramado para a primeira rodada do Grupo F da Libertadores da América. O time do Palmeiras com um time alternativo para essa estreia. Mas Abel Ferreira, mais do que ninguém, tem esse time na mão. Sabe muito bem o que pode render e o que pode não render esse time do Palmeiras. Equipes em campo, já no gramado, daqui a pouco às 9:30 da noite, a bola rola para você acompanhar aqui a estreia do Verdão na Libertadores. Você junto com a gente aqui na Rádio Band News FM. Duas equipes muito tradicionais no futebol sul-americano. Palmeiras e São Lourenço, São Lourenço e Palmeiras. Daqui a pouco duela umas 9:30 da noite para a primeira rodada da Copa Libertadores da América. Sobe o som, porque olha a festa que faz a torcida do Ciclón. O Palmeiras que se vire para enfrentar essa pressão, hein? O Palmeiras que se vire. Maurício Ferreira e os homens do apito. A arbitragem será toda da Venezuela. O árbitro será o Jesus Valenzuela. Tem como assistentes o Jorge Urrego e o Túlio Moreno. Juan Soto comanda o árbitro de vídeo. As equipes se cumprimentando no centro de campo. Já já a bola rola para São Lourenço e Palmeiras. É o jogo que a gente acompanha juntos aqui na Rádio Band News FM. Ontem tivemos a estreia do Corinthians na Copa Sul-Americana. Empate em 1-1 contra o Racing do Uruguai, no comando de Marcelo Duó. Amanhã tem o São Paulo, também estreando na Copa Libertadores da América, contra o Tajeres, no comando de Silva Júnior. É a Band News FM, ao lado dos times brasileiros, nas competições sul-americanas. Já já a bola rola para São Lourenço e Palmeiras. Bruno Camarão traz a palavra final antes da bola rolar. Vai ter que se virar com essa pressão toda aí o time do Palmeiras, Bruno. Vai, assim, é um ambiente hostil, não deixa de ser. É difícil jogar no novo gasômetro, não que esses jogadores do Palmeiras não estejam acostumados com isso, claro, mas requer um nível de concentração ainda mais elevado. Palmeiras com essa formação inédita, efetivamente, né? Naves, Gomes e Garcia, resta saber se vai montar uma linha de três com Menino jogando por dentro junto com Richard Rios. E aí você tem Vanderlan e Caio Paulista. Acredito justamente no jovem da base jogando na ala pelo lado esquerdo e no Caio Paulista jogando com o pé invertido pela direita, como ele já atuou em alguns momentos no próprio Campeonato Paulista. Não é exatamente o melhor do Caio, na minha opinião, mas provavelmente o Abel esteja pensando nessa formação ajustada para o Caio Paulista, mantendo o Rony, né, circulando, né, como um falso atacante, né, um cara que circula como centroavante, mas atacando espaços a todo instante, e o Breno Lopes caindo da esquerda para dentro. É um Palmeiras que vai tentar se movimentar fazendo essa construção por dentro com o Lázaro.
Lázaro, que também em muitos momentos da carreira no Flamengo, no futebol espanhol, jogou pelos lados do campo, hoje deve fazer o que o Veiga costuma fazer, jogar por dentro, tentando essa construção, ligando os jogadores de lado de campo e também o cara de referência, que hoje deve ser o Rony. É um Palmeiras móvel que mantém uma base defensiva hoje com a volta do seu capitão, sua principal referência, o Gustavo Gomes. É o Palmeiras tentando chegar ao quarto título da Libertadores da América, querendo ser o maior campeão brasileiro dessa competição. Vai rolar a bola no Novo Gasômetro, primeira rodada, Copa Libertadores Grupo F, todo um ambiente para você curtir aqui na Rádio Band News FM, para você não perder nenhum detalhe da estreia do Verdão na Argentina, em Buenos Aires. Um show de fogos também antes da bola rolar, afinal de contas é uma estreia de gala, não é todo dia que você recebe o maior campeão do Brasil em seu estádio, principalmente em sua estreia de Libertadores. Então o San Lorenzo faz uma festa gigantesca, uma festa absurda. Jesus Valenzuela já vai ali zerando o seu cronômetro. Vai começar a Copa Libertadores pro Verdão. O time do Palmeiras joga de camisa branca, joga de calção verde, de meião também branco. É o time do Palmeiras tradicionalíssimo na competição sul-americana. O árbitro já vai ali ajustando os últimos detalhes antes da bola rolar. O time do São Lourenço com seu uniforme tradicional autoriza o árbitro. A bola tá rolando no campo da Band News FM. Vamos juntos para a estreia do Verdão na Libertadores. Já tem arremesso lateral lá pelo lado direito do campo de ataque. O time do Palmeiras é quem vai movimentando por ali agora com Garcia. Ele volta a jogar aqui atrás pelo campo defensivo. São os primeiros movimentos de jogo. O time do Palmeiras domina aqui pelo campo de defesa. Bola invertida agora com o Naves. Naves faz o domínio pela intermediária do campo de defesa. Solta a jogada mais à frente com Garcia. Garcia faz o domínio, fica sem opção de passe. Puxa para a perna direita, tenta o lançamento em direção ao campo de ataque. A bola esticada vem para Rony. Rony consegue o domínio, tá de costas para a área. Encarou a marcação do primeiro, levou para a linha de fundo. Cruzamento bem na boca do gol, afasta defesa. Manda a bola para fora de qualquer maneira. Do jeito que a bola veio, ela voltou. Irala tava por ali para fazer o corte. Time do Palmeiras já tentando chegar com perigo ao campo de ataque lá pelo lado direito. Ofensivo. Time do Palmeiras tem posse de bola. Ainda segue no campo ofensivo. Primeiro minuto de jogo lá no Novo Iguaçômetro. Vai para a cobrança o time do Palmeiras. É escanteio pro Alviverde. Lá pela ponta direita é Gabriel Menino quem vem para a cobrança. Levantamento de bola que vem no primeiro pau. Tentou toque de cabeça. A bola vai à esquerda, vai direta pela linha de fundo, em tiro de meta que favorece o time do São Lourenço. O Rony aparecendo, se antecipando a marcação, desce no primeiro pau para completar essa cobrança de escanteio que veio da direita do Gabriel Menino. A bola vai pela linha de fundo, Rony sente algo ali na parte da lombar, o árbitro chega para dar aquele confere, tá tudo bem com o camisa 10 do Palmeiras, vai para a reposição do tiro de meta o São Lourenço. Tudo que não pode acontecer com o time do Palmeiras é o Rony sair machucado logo no primeiro lance, né? Sai pro campo de ataque o time do São Lourenço. Altamirano sai jogando lá pelo lado direito, vê lançamento de bola pro campo de ataque, bola esticada com muita força, ainda consegue o domínio, corta por dentro, tenta a finta para cima da marcação, Vanderlan ao combate, leva para a linha de fundo, Vanderlan chega por baixo cortando pela linha de lado, é arremesso manual que favorece de novo o time da casa lá pelo lado direito do campo de ataque. Vem por ali o Agustin Jai, ele sai jogando, mas o árbitro manda voltar ali a cobrança de arremesso lateral, tava fora da posição, então vem novamente o Agustin Jai ali para tentar o levantamento para dentro da área, ele tá pertinho da bandeira de escanteio. Vem bola por dentro, recebe de volta, tenta o levantamento de bola para dentro da área, saiu do gol Marcelo Lomba em dois tempos para fazer a defesa. Gustavo Gomes ficou reclamando por ali, mas o árbitro mandou o jogo seguir e o Palmeiras vence embora pro campo de ataque com Garcia. Garcia solta a jogada por dentro, já tenta a finta para cima da marcação, chegou por baixo, acabou cometendo falta, o jogo tá parado, a infração favorece o time do Palmeiras. Foi derrubado por ali o Richard Rios na chegada do Christian Ferreira, tentando tomar essa bola do volante do Palmeiras ainda no campo defensivo do Verdão, por baixo foi calçado o volante colombiano, falta marcada e já batida pelo Palmeiras. Sai de novo o time Alviverde, agora com Richard Rios, ele ultrapassa a linha de vídeo gramado, foi pro chão mais uma vez, sem falta disso, árbitro não.
Ele estava correndo para o outro lado, aí de repente parou, marcou a falta. A torcida chiou, claro, mas a infração está marcada de novo, favorece o Palmeiras. E foi mais uma do Ferreira para cima do Richard Rios. Demora na marcação, Jesus Valenzuela. Até por isso também a reclamação dos jogadores do São Lourenço. Rios derrubado mais uma vez, agora no campo de ataque tem falta o Palmeiras. Foi atropelado o Richard Rios ali na passada. E o Palmeiras vem para a cobrança de falta da linha média do gramado. Movimenta a jogada aqui atrás pelo campo de defesa. Sai trabalhando mais uma vez agora por dentro. Bola esticada lá pelo lado esquerdo. Tenta o domínio por ali, o Caio Paulista já fez a ultrapassagem lá pelo lado esquerdo. Volta de novo o Vanderlan. Agora aqui por dentro com Gustavo Gomes. Ele faz o domínio pela intermediária defensiva, perna direita, segurou, prendeu, levou para o lado esquerdo, fica sem opção de passe, ele solta a jogada de novo com Vanderlan. Vanderlan fica sem espaço, marcado de perto, ele solta a jogada no corredor mais à frente, consegue a finta para cima do primeiro na marcação, carrega o time alviverde, vem para o campo de ataque, passou pelo meio de dois, tentou mais uma finta, carregou de novo pela ponta, ajeitou para Caio Paulista, trouxe por dentro, ainda Caio Paulista, fica sem opção de passe, balançou para lá, para cá, tentou o passe, a bola vai direta para fora, sem desvio, é só arremesso manual que favorece o time do São Lourenço. Palmeiras teria posse de bola para ele, mas o árbitro foi incisivo ali na marcação, dominando a bola para aqui o Romanha, ele solta errado, o Palmeiras recupera, vem de novo pro campo de ataque, solta a jogada pelo meio campo, recebe Breno Lopes, ele volta a jogada mais uma vez pelo campo defensivo, agora com Garcia, daí aqui atrás, sai trabalhando com Naves, Naves solta boa, bola pelo meio campo, apertado, pressionado, ele solta a bola rapidinho lá pelo lado esquerdo, agora com Vanderlan, Vanderlan solta no comando ofensivo, é para cá, e o Paulista tentou o passe, jogada por dentro, vem com Richard Rios, Rios dominou, tenta o passe, tabelou com o adversário no meio do caminho, chega, faz o corte, irá-la, ela sobra de novo com o time do São Lourenço, tentou agora encaixar contra-ataque, chega bem por baixo, Gustavo Gomes recupera a posse de bola, e o Palmeiras tem campo para avançar, lançamento de bola que vem no comando de ataque, subiu para afastar de cabeça a defesa, voltou de novo, vem o toque de cabeça, caiu pelo lado direito, Garcia levantou para dentro da área, passou pelo Rony, Rony ainda tenta o domínio, se esticou, mas aí o jogador da equipe do São Lourenço ficou com a bola, teve falta, mas teve vantagem o time argentino, que sai pelo lado direito, sai trabalhando com o Giai, Giai solta a jogada mais à frente, aí o time do São Lourenço desacelera o jogo. Você ouviu o toque, são 5 minutos passados do primeiro tempo, 5 passados. Por enquanto, sem gols na Argentina, segue 0-0 a primeira rodada. Libertadores da América, Grupo F. Vem de novo o time do São Lourenço, dominando a bola aqui pelo campo de defesa. Agora tentou fazer uma pressão por ali o Richard Rios. E o time do São Lourenço volta a jogada lá atrás, agora pelo campo de defesa. Sai trabalhando pelo lado direito, vem com Giai. Giai recomeça de novo aqui atrás pelo campo defensivo com Romanha. Romanha aqui pelo lado direito, sai trabalhando com Braida. Braida aqui junta a linha lateral pelo lado esquerdo. Ele solta a jogada por dentro, faz a ultrapassagem. Preferiu não passar de novo a bola para Braida. E aí segurou, prendeu, tem opção de passe mais atrás. O Palmeiras vai saindo, vai tentando pressionar. Vem passe por dentro, acha bem a jogada o time do São Lourenço. Escapa na velocidade, solta a jogada pelo lado direito. Carregou na velocidade, tentou o lançamento à frente. Aí forçou demais. A bola vai ficar de graça lá atrás agora com Marcelo Lomba. E vai ficar tranquilo ali com a bola. Pois não, Bruno? O Anderson, aquela ideia do Caio Paulista pela direita com o pé invertido, ela não se sustentou na prática. Ele tá mesmo do lado esquerdo fazendo uma dupla com o Vanderlan. Então são os dois canhotos jogando pelo lado esquerdo. Pela direita o Breno Lopes, o Rony com toda a liberdade, como uma espécie de centroavante, mas não é aquele nove paradão, o cara que se movimenta atacando o facão o tempo inteiro. E por trás o Lázaro. O Lázaro, o cara que trabalha por dentro, sustentado pelo Richard Rios e pelo Menino, que são os dois volantes, mas que também constroem, avançam no espaço. Então o Palmeiras que faz o jogo acontecer com Caio Paulista e Vanderlan pela esquerda e o Breno Lopes pela direita. E vem o time do São Lourenço em linha de fundo. Cruzamento que vem na boca do gol. Garcia subiu para afastar de cabeça. Bola era perigosíssima lá dentro da área. Corte providencial do Garcia. Bola que foi cruzada da ponta direita. Tava ligado o lateral do Palmeiras para afastar essa bola de cabeça pela linha de fundo. Até porque o Braida já chegava para a finalização por ali também. Tem escanteio a equipe do São Lourenço, que vai marcando presença no campo defensivo do Verdão. 7 minutos passados, é o primeiro tempo. Escanteio para o time do São Lourenço, sempre perigo, sempre veneno. Vai atravessando todo o campo para chegar aqui do outro lado para tentar o levantamento. Christian Ferreira é ele quem toma distância para o levantamento para dentro da área. Autorizado pelo árbitro Christian Ferreira, levantamento que vem na marca penal, subiu para afastar de cabeça a defesa alviverde. Ela volta de novo, reboteada com o time do São Lourenço. Volta recolhendo a jogada aqui atrás pelo campo defensivo, faz o domínio.
tenta esticar essa bola ali pelo lado direito. Perruzzi, Perruzzi faz bem a finta pra cima da marcação, perna direita, inverteu, colocou aqui pelo setor esquerdo, mais pro Garcia, que subiu e tocou de cabeça. A bola não sai, o São Lourenço evita a saída de bola, vem por aqui o Christian Ferreira, costurou por dentro, tentou clarear a jogada, tá de frente, ele bateu pro gol. A bola se perde à esquerda, vai pela linha de fundo, só tiro de meta. E aí foi fominha agora o Christian Ferreira, recebeu essa bola, foi ajeitando pra perna direita, marcado pelo Richard Rios. Pela esquerda, passava com tranquilidade sozinho o Braida. Optou pela finalização, passou distante do gol defendido pelo Marcelo Lomba. É só tiro de meta para o Palmeiras. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Verisure, a empresa de alarme monitorado, número 1 do Brasil e da Europa. Peça agora um estudo de segurança gratuito. Verisure. Sai de novo pro jogo o time argentino, vem passe mais à frente, bem agora na interceptação o time do Palmeiras, recupera a posse de bola, mas não consegue evoluir, volta a jogada com o Garcia, Garcia recomeça a jogada lá atrás, agora com o Gustavo Gomes, Gomes solta a jogada pelo lado esquerdo, faz o domínio, tenta arrancar para o campo de ataque, Vanderlan se aproxima ali pelo lado esquerdo, Richard Rios, ele segurou, prendeu e volta, joga aqui atrás de novo com o capitão, Gustavo Gomes é quem faz o domínio, tá de frente pro campo de ataque, descola o lançamento, a bola é boa, no peito do gramado, soltou por dentro, vem o time do Palmeiras, inverte a jogada, passe por elevação. Ela cai aqui pela ponta para Garcia, dominou no peito, ajeitou para Richard Rios, cabe cruzamento, Richard Rios calibrou, levantou com desvio, a bola sobrou, vem o toque de cabeça para dentro da área, mergulhou para afastar a defesa, ela volta de novo no bate-rebate, no perde-ganha, sobrou, é do time do São Lourenço, que agora tem campo para avançar, vem no contra-ataque, pelo lado esquerdo, faz o domínio, arranca em velocidade, anda Mareiro, Mareiro tentou o lançamento, jogou de graça nas mãos do Marcelo Lomba, 9 minutos e meio, vamos chegando, Bruno Camarão, 0-0 e esse começo de jogo. Ainda sem nenhuma pressão exercida pelos donos da casa diante do Palmeiras, né? Jogo minimamente controlado pelo time do Abel Ferreira, que mantém mais posse de bola e é o que eu disse no início do jogo, Anderson, antes da bola rolar. O Palmeiras, ele amedronta o adversário. O pessoal tem respeito por essa camisa que já era pesada historicamente, mas se tornou ainda mais assustadora nos últimos anos. É um Palmeiras de 4 semifinais consecutivas. É um time que é respeitado, que tem uma espinha dorsal. É um time que sabe exatamente competir nesse cenário. Então, o São Lourenço não consegue agredir efetivamente o gol do Lomba até aqui. E atenção, torcedor, você ouviu o toque, vamos girar. Tempo e placar de jogo no som da Band News FM. 10 minutos passados, etapa primeira de jogo no Novo Gasômetro. Segue São Lourenço 0, Palmeiras 0. Mesmo placar para a Aliança Lima e Fluminense, jogo lá no Alejandro Villanueva, em Lima, no Peru. A estreia do atual campeão da Libertadores da América. Mesmo placar da partida entre Colo-Colo e Cerro Porteño pela Libertadores. Na Sul-Americana, o Fortaleza está batendo o Trinidense do Paraguai por 1-0. Rony estava caído ali no gramado depois de uma disputa pelo alto, mas aparentemente tudo normal ali com camisa 10, né, Mauro? Tudo normal, já se levantou por ali o Rony, inclusive deu um combate aqui agora para cima do Baida e arrancou esse lateral esquerdo, lateral para o Palmeiras, que será batido aqui na ponta direita. Lateral, posse de bola para o time do Palmeiras, mas tem duas bolas em campo. Aí o Garcia vai lá, faz o trabalho de gandula e agora sim exerce ali a... Anderson. Pois não, Maurício Ferreira. O Bruno Camarão tá chamando a atenção constantemente ao novo corte de cabelo do Rony, tá? Que inclusive foi publicado aí nas redes sociais. E o Bruno Camarão me trouxe a informação aqui que foi um visagismo, que é quando há toda uma análise para combinar o corte de cabelo com o rosto. Olha o Palmeiras chegando, tentou o Rony, defesaça do goleiro, voltou, caiu o Paulista, bateu no canto, para fora! O Palmeiras chegou com muito perigo, Altamirano salvou o time do São Lourenço, Maurício Ferreira! Na descida mais perigosa do Verdão, construída pela esquerda, cruzamento do Richard Rios, tenta por ali o domínio, Breno Lopes passa pelo camisa 19, passa pelo Rony e o Altamirano salva na primeira. Depois o Caio Paulista acaba batendo para fora, mas já havia sido marcado por ali o impedimento. O Rony participa da jogada, impedimento assinalado, desce o São Lourenço. Já já análise capilar, hein, do Rony. É o novo cabelo do camisa 10 do Palmeiras. Desce o São Lourenço, tentou o toque de letra, erra. O time do Palmeiras recupera, vem para o campo de ataque. Gabriel Menino solta errado, devolve de graça. Então o São Lourenço vem de novo para o campo ofensivo. Tentou o passe à frente, no meio do caminho faz o corte. Abriu o compasso, sobrou para Vanderlan. Junta a linha lateral pelo lado esquerdo. Explora o adversário, ganha arremesso lateral. É posse de bola para a equipe do Palmeiras.
Então como é que é a história, hein, Maurício Ferreira? É o visagismo. Na verdade, assim, eu analisei o vídeo e com o meu conhecimento de corte capilar não mudou absolutamente nada. O Camarão disse que viu ali alguma diferença nesse novo corte do Rony, mas o Camarão tá adaptado também a essa questão moderna que é o visagismo hoje em dia, né? Que é um recurso cada vez mais usado aí pelo público masculino, Anderson, que permite exatamente identificar corretamente o formato do rosto, proporção, tamanho da testa, tamanho da bochecha, do queixo, tudo isso adaptado ao que você quer transparecer como imagem. Então o Rony, ele quer passar exatamente uma imagem a partir desse corte. E ele chegou exatamente a essa definição, tá, inclusive com uma tiara ajustada nesse novo corte dele. Tem tudo a ver com a nova postura do Rony. Um novo líder do Palmeiras. E olha o San Lorenzo dentro da área, chegando, levou para a linha de fundo. Gustavo Gomes chega por baixo no carrinho, faz o corte. Breno Lopes tira a rasga dali, manda para longe. O San Lorenzo recupera mais uma posse de bola, vem para o campo de ataque. É pressão do time argentino, você ouve no fundo do som, sonsaço da Band News FM. A bola sobra de novo aqui pelo meio campo, rola pelo lado esquerdo, vem de novo para o campo ofensivo. Desce o time do San Lorenzo, encarou a marcação por ali. O Barreiro trouxe por dentro, ajeitou a jogada, vem em velocidade, dá o combate por baixo. O Richard de Rios conseguiu escapar da marcação, solta a jogada pelo lado direito. Aí o San Lorenzo fica sem espaço e volta. Volta toda a jogada aqui pelo campo defensivo, sai trabalhando mais uma vez agora com Gastão Campi. Campi solta a jogada mais à frente, tenta o giro para cima da marcação e escapou no primeiro. Levou na velocidade, abriu de novo pela ponta esquerda, agora com Braida. Braida voltou de novo por dentro. Barreiro solta a jogada agora pela intermediária ofensiva, tentou a finta, meteu uma caneta para cima da marcação. Desce o San Lorenzo, carregou pelo lado esquerdo, segurou, prendeu, cabe levantamento. Ele prefere inversão de jogada, passe longo pelo lado direito, ajeitou de primeira, bola para trás, chegou dividindo por baixo, sem falta. E vem o time do Palmeiras, vence embora pro campo de ataque, agora com Caio Paulista. Ele avança na velocidade, tem opção de passe mais à frente, segurou, prendeu, abriu a jogada pela ponta, é para Vanderlan, junto à linha lateral, dominou, segurou, prendeu, trouxe por dentro, ajeitou na perna esquerda, tentou o passe, mas aí a bola vai direta pela linha de fundo. Só tiro de meta para a equipe do San Lorenzo. Acaba errando o Caio Paulista na tomada de decisão, recebeu essa bola do Vanderlan, colocou em profundidade, devolvendo para o camisa número 6, o Vanderlan não acompanhou. O passe cumprido do Caio Paulista vai pela linha de fundo, é tiro de meta para o San Lorenzo, 0-0 em Buenos Aires. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! E vem de novo o time da casa pelo lado esquerdo, com espaço, com liberdade, recebeu o Barrios, cabe cruzamento, ele soltou em linha de fundo, tentou levantamento, a bola explodiu na defesa e saiu pela linha de fundo na chegada do Braida. E jogada bem trabalhada pela esquerda, na Ruel Barrios, coloca em direção ao Braida, que faz o domínio e tenta o cruzamento. Richard Rios estava bem na marcação, travando o espaço, a bola bate por último no colombiano do Palmeiras, pela linha de fundo, novo escanteio para o San Lorenzo. É bola parada para o time do San Lorenzo, é sempre perigo, é sempre veneno. Vai chegando mais uma vez aqui pelo lado esquerdo do campo de ataque, de pé trocado, Christian Ferreira para tentar o levantamento para dentro da área. Você ouviu o toque, são 15 minutos agora, 16 passados, etapa primeira de jogo. Vem pro levantamento mais uma vez o time do Ciclone, levantamento bem fechado lá dentro da área, subiu a defesa, afastou, ainda tá viva, rasga dali de qualquer maneira, manda pro campo de ataque e vai sobrar de graça de novo com o time do San Lorenzo aqui pelo campo de defesa. Vem o toque de cabeça agora do Perrucci, ela sobra aqui pelo lado esquerdo agora com Barrios. Barrios dominou, encarou a marcação, soltou no comando de ataque com Christian Ferreira, boa bola, vem pro campo de ataque, o time do San Lorenzo levantou pra dentro da área, toque de cabeça pra fora. Adam Barreiro antecipou, tocou de cabeça, o Marcelo Lomba ficou congelado e a bola foi pra fora. Maurício Ferreira, e numa jogada que começa com o Gabriel Menino devolvendo a posse de bola ao San Lorenzo pela esquerda, cruzamento do Leguizamon, vai bem o Adam Barreiro pelo alto, consegue a cabeçada que tira a tinta da trave direita do Marcelo Lomba, tava batido o goleiro do Verdão, pressão do time argentino em Buenos Aires. E vem de novo o time do San Lorenzo, Bruno Camarão numa dessa, aí o San Lorenzo abre o placar, hein? É o que o Maurício disse, né? Rifou a bola o Gabriel Menino, né? Não tinha por que dar aquele chutão numa possibilidade até de contra-ataque do Palmeiras, né? Que tava saindo com o Lázaro, com o Rony em velocidade, e o Menino chutou a bola pra frente, ofertando a bola para a defesa do San Lorenzo, que reiniciou o lance no cruzamento. O Barreiro quase faz o gol, bola pegou no contrapé do Lomba, que estava absolutamente sem reação. O time argentino começa a marcar um pouco mais
agressivo, colocando as linhas mais adiantadas, roubando bolas mais no campo de defesa do Palmeiras, gerando dificuldades. É um Palmeiras que já não está mais tão confortável quanto esteve nos primeiros 10 minutos. O time do Palmeiras teve uma falta para ser movimentado aqui pelo campo de defesa. Richard Rios abre a jogada pelo lado esquerdo, vem para Vanderlan, ele faz a finta para cima da marcação, solta a jogada por dentro, Gabriel Menino recomeça, volta tudo aqui atrás. Agora com Gustavo Gomes. Gomes solta a jogada pelo lado direito, sai trabalhando mais uma vez agora o time do Palmeiras com o Naves. Já no campo inimigo ele tenta o passe mais à frente, errou. O time do São Lourenço recupera, mas ele corre atrás, ainda tenta recuperar. E ela cai aqui pelo lado esquerdo agora com Braida. Braida tentava o passe por dentro do desvio, ela sobrou com o time do São Lourenço, que agora encaixa contra-ataque, lançamento, a bola é boa, vem na velocidade, tentou o passe por dentro, escorregou, dividiu, ainda ganhou, sobrou de frente, tenta a finta, perna direita, batida, Marcelo Lova! Num chutaço do Ferreira, o time do São Lourenço chegou de novo. Marcelo Lomba nesse time do Palmeiras, mas quando exigido, sempre responde. Defesaça do goleiro do Palmeiras, bola viva, vacila o Verdão, não consegue tirar ali da bola que estava rondando a grande área. Finalização, uma paulada de perna direita do Cristian Ferreira, se estica todo o Marcelo Lomba, vai para o canto esquerdo, faz uma defesaça e escanteio para o São Lourenço. 0 a 0 é o placar, mas olha que sufoco vai passando o time do Palmeiras. Escanteio para o São Lourenço. Lá pelo lado direito, toda a movimentação na área do goleiro Marcelo Lomba, autorizado o levantamento, vem na marca penal, toca na cabeça! De escanteio vinda do lado direito, o Romanha veio de trás como um foguete, subiu no sétimo andar, testou firme, sem chance de defesa para o goleiro Marcelo Lomba, e o Romanha abre o placar para o time argentino no Nuevo Gasômetro. Agora no placar, 1 para o São Lourenço, 0 para o time do Palmeiras, Maurício Ferreira. Forte na jogada aérea o Romanha, que tem também a inteligência de se livrar da marcação do Palmeiras. A cobrança do escanteio pela ponta direita, ele sai praticamente da marca da Cal, fugindo justamente da marcação da dupla de volantes, do Gabriel Menino e do Richard Rios. Chega em boas condições para a cabeçada, vencendo pelo alto os zagueiros do Palmeiras e testando firme para o fundo das redes, não dando chance ao goleiro Marcelo Lomba. O São Lourenço está em vantagem em Buenos Aires, 1 a 0 para o time argentino em cima do Verdão. Não dava para imaginar outro cenário, né, Bruno Camarão, com a pressão que o São Lourenço exercia. Exato, o Lomba já tinha operado um milagre, né, uma falha do sistema defensivo do Palmeiras, o Cristian Ferreira deu um tirombaço e aí sim o goleiro do Palmeiras evitou o que era um gol iminente. Uma sequência, cruzamento, Richard Rios, menino, o pessoal deu bobeira ali naquela contenção dos defensores do São Lourenço que vinham com força ali da entrada da área. E quando esse pessoal ganha velocidade, vem na impulsão, não tem Gomes que aguenta sair na impulsão vertical. Esquece. O pessoal vem com velocidade, força, não dá para conter. Cabeceio do Romanha com muita potência, 1 a 0, o São Lourenço era melhor e agora conseguiu abrir o marcador efetivamente, colocar o Palmeiras em dificuldade. E atenção, torcedor, você ouviu o toque, vamos girar, tempo e placar de jogo no som da Band News FM. 21:30 passados é o primeiro tempo e no placar agora sim, o São Lourenço mexeu, São Lourenço 1, Palmeiras 0. Quem mexeu no placar também foi o Bragantino, Vitinho, Bragantino 1, Coquimbo Unido 0, tinha feito antes com Eduardo Sacha, mas o VAR tinha anulado por impedimento. Bragantino 1, Coquimbo Unido 0 pela Copa Sul-Americana. E a gente tá vendo a repetição aqui do gol, Richard Rios aí comeu uma bola, hein? Comeu bola ali o Richard Rios na marcação, hein? Impressionante. Veio praticamente sozinho para chegar nessa bola o Romanha e testar firme e abrir o placar para o time do São Lourenço. 22 minutos passados, etapa primeira de jogo, São Lourenço está na frente, Band News FM, aqui o Futebol é Notícia.
Grupo Souza Lima. Diversos serviços para todas as empresas. É tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima. Eficiência em segurança e serviços. Metade do primeiro tempo já foi pra conta e o São Lourenço agora não tem pressa nenhuma, vem pra cobrança de arremesso lateral. O time do Palmeiras ainda briga, disputa, divide por baixo por ali o Garcia, coloca a bola pela linha de lado. É novo arremesso que favorece o time argentino aqui pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vai chegando por aqui mais uma vez pra tentar o levantamento para campo ofensivo, mas o juizão mandou ele voltar. Mandou o Braga voltar ali na condição, agora ele tá ali na frente do Roberto Osti. E agora sim ele vem pra... quer dizer, agora não, né? Porque o time argentino sempre precisa dar uma catimbada. Agora sim ele faz o levantamento para o campo de ataque. Braida ainda briga na sequência. Volta aqui no toque de cabeça do Naves. Ela sobra de novo ali pela intermediária. Vem no toque para fora, mas o juizão está marcando uma falta. Arthur está marcando uma falta de ataque. O jogo está parado. E a infração favorece o time do Palmeiras aqui pelo campo de defesa. Vem para a movimentação Richard Rios. Mas a bola estava rolando, né? A bola estava rolando, aí não vale. E o juizão agora mandou o Richard Rios voltar ali uns 10 metros na cobrança da infração. E o time do Palmeiras agora sim vem para a movimentação. Aqui pelo campo de defesa vai sair para o jogo o time do Palmeiras. Bola lá pelo lado esquerdo. Vem mais uma vez agora com Vanderlan. Vanderlan solta no comando de ataque com Caio Paulista. Voltou de novo para Vanderlan. Vanderlan domina, tá de frente para o campo de ataque. Perna direita, cabe levantamento. Ele solta a jogada por dentro. Vem agora para o capitão Gustavo Gomes. Gustavo Gomes domina pelo círculo central de meio campo. Solta a jogada pelo lado direito. É para Naves. Tentou o passe de primeira. Ela chega Garcia. Garcia tenta o passe por dentro. Richard Rios domina. Tenta o giro para cima da marcação. Ele volta a jogada de novo aqui atrás pelo setor defensivo agora com Gustavo Gomes, que solta a jogada por dentro. Vem pra Gabriel Menino, ele solta a jogada pelo lado direito agora com Naves. Naves solta no comando ofensivo pra Garcia. Garcia balançou pra cima da marcação, voltou de novo pra Naves. Naves domina de perna esquerda, ele solta a jogada lá pela quarta zaga, vem pra Gustavo Gomes. Gustavo Gomes domina, já avança pro campo ofensivo, tabela, recebe de volta, ainda Gustavo Gomes de frente pro campo de ataque, tentou a inversão de jogada, passe mal feito, rasteiro no pé do jogador da equipe do São Lourenço, que sai de novo pro jogo agora com Barrios. Barrios domina, tenta o passe por dentro, acha bem ali em condição no meio campo o Agostinho Giai. Giai solta a jogada de novo aqui atrás pelo campo defensivo, agora sai trabalhando com Romanha. Romanha acelera a jogada, dá um tapa na frente, passe na vertical, grande finta pra cima na marcação, tenta levar pra linha de fundo, ainda segurou, prendeu, não tem ninguém na área, vai ter que se virar por ali o jogador do São Lourenço. Ele vai carregando na contramão, na cola dele tá o Caio Paulista, aliás, o Vanderlan, que acaba cometendo a falta. Jogo parado, falta em condição perigosa aí pro time do São Lourenço. E o Giai foi derrubado agora pelo Vanderlan. Era tudo que queria o camisa número 8 do São Lourenço, porque ele estava sem espaço ali pelo lado direito e esperou o contato do Vanderlan. Houve a trombada pelas costas, falta perigosa para o time argentino lá pela ponta direita. Christian Ferreira tem a chance de jogar ali na confusão, vai pressionando o São Lourenço e o Buenos Aires. É a chance de fazer o segundo gol o time do São Lourenço. Você ouviu o toque, são 25 e meio passados, etapa primeira de jogo. Jogada ensaiada, vem passe em linha de fundo, tentou cruzamento rasteiro, Lomba não pegou, afasta a defesa do Palmeiras. O último toque foi do time argentino e é tiro de meta. O que o Lomba salvou agora há pouco, quase que ele entrega, hein, Maurício Ferreira? É, deu um toquinho, do jeito que deu por ali o Marcelo Lomba. Essa bola cruzada bate na ponta dos dedos do goleiro do Palmeiras. E no segundo pau, o Richard Rios tentou dominar a bola dentro da pequena área. Quase que ele se complica, o Camp estava por ali. Foi no jogador do São Lourenço esse último toque na bola pela linha de fundo. Tiro de meta batido pelo Verdão. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Verisuri, a empresa de alarme monitorado número 1 do Brasil e da Europa. Peça agora um estudo de segurança gratuito. Verisuri. Desce o Verdão pro campo de ataque, vem com Caio Paulista. Fez a finta pra cima da marcação, levou pra linha de fundo, perna esquerda, tentou o cruzamento, ficou travado. Ela volta de novo, reboteada do time do São Lourenço. O Palmeiras pressiona, tenta ganhar no campo de ataque. O árbitro tá parando e marcando a falta. Falta de Elian Irala pra cima do Vanderlan. Jogo parado, a falta é boa pro Palmeiras, mal. Se complicou sozinho por ali o Irala, porque ele poderia ter soltado essa bola antes. Foi pressionado pelo Lázaro, que tomou a posse de bola e depois foi derrubado na sequência. Falta pela esquerda, perigosíssima. O Verdão tem a chance do empate no novo gasômetro. Pode jogar a bola pra dentro da área. O time do Palmeiras vai todo mundo lá pra dentro. Palmeiras lança seus jogadores altos, principais da defesa. Tá todo mundo se movimentando por ali. Gabriel Menino, olho atento lá pra dentro da área. Autorizado pelo árbitro. Vem Gabriel Menino, levantamento, vem primeiro pau. Tentou o Rony de cabeça, ela sobrou aqui no segundo. Tentou, caiu Paulista. Voltou.
voltou de novo, Richard Rios bateu pra dentro da área, a bola sobra com a defesa do São Lourenço, rasga dali, já descola lançamento pro campo de ataque, vem o passe pelo lado esquerdo, e o time do São Lourenço tem campo aberto pra avançar, tenta a finta pra cima da marcação, descolou o passe, mas o árbitro tá parando, tá marcando uma falta, falta ali no contra-ataque do time do São Lourenço, jogo parado. Foi derrubado por ali o Nahuel Barrios, e a falta com delay, porque o Jesus Valenzuela esperava justamente para checar se o São Lourenço teria ou não a vantagem nessa descida ao campo de ataque. A falta foi cometida do Garcia para cima do Christian Ferreira. E aí o jogador já vai se levantando. Leguizamon estava próximo à bola por ali também. O Christian Ferreira vai ajeitando para a batida. Vem para a cobrança de falta o jogador argentino. Sai trabalhando mais uma vez o time do São Lourenço. Sai trabalhando curto e agora volta a jogada aqui atrás pelo setor de defesa. Faz o domínio para aqui o Braida. Ele tenta o lançamento em direção ao campo de ataque. Bola muito forte. Subiu o Garcia. Toca nela de cabeça. Voltou. Tira dali o Naves. Ela fica sem dono no meio campo. Richard Rios toca mal na bola. O São Lourenço recupera. Vem esticando bola aqui pelo lado esquerdo. Evita a saída de bola pela linha de lado. Mas solta mal. Aí o Naves. É quem controla a situação, está jogando pelo time do Palmeiras. Descola lançamento, vem para o campo de ataque, tentou a finta para cima da marcação. Aí forçou demais ali agora o Estevão. Depois da sequência ficou caído, o árbitro está parando para ver o que aconteceu ali com o jogador do Palmeiras. O Lázaro que leva a mão ao rosto por ali, alegando que foi atingido justamente na marcação ali pelo Braida. Tenta um corte para dentro, o Lázaro não consegue, perde a posse de bola e depois desaba ali no gramado do Novo Gasômetro. Chega por ali o Jesus Valenzuela para dar aquela checada e o Lázaro ainda reclamando que foi atingido ali no rosto. Ele paralisou, a posse de bola estava com o São Lourenço e aí vamos ver qual vai ser a decisão do juiz, mas ele vai devolver agora a posse ao time argentino. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! Bruno Camarão, vamos chegando nos últimos 15 desse primeiro tempo, hein? Palmeiras mal, né? Definitivamente mal. É uma formação completamente alternativa, inédita, com dificuldades, né, para se defender. Teve aquela pane depois do primeiro gol, por muito pouco não sofre o segundo. Com dificuldades dessa leitura de marcação, especialmente no meio, com Barrios, Christian Ferreira. Barreiro tendo liberdade, né, quando recebe a bola justamente no momento da finalização. O São Lourenço trabalha bem também pelos lados, especialmente na direita, às costas do Vanderlan. E o Palmeiras, quando retoma a posse, não consegue avançar com propriedade. Caio Paulista errando demais pelo lado esquerdo. Pela direita, praticamente o Breno não pega na bola. O Rony também bem sumido, o Lázaro bem abaixo, né? Um Palmeiras sem qualquer destaque individual e coletivamente recheado de problemas nessa noite. E atenção, torcedor, você ouviu o toque, vamos girar. Tempo e placar de jogo aqui na Rádio Band News FM. 30 minutos e meio passados, etapa primeira de jogo no Novo Gasômetro. O São Lourenço está na frente. São Lourenço 1, Palmeiras 0. No intervalo de jogo, o Bragantino vai vencendo o Coquimbo Unido por 1-0. Mesmo placar da vitória do Fortaleza sobre o Trinidense do Paraguai pela Copa Sul-Americana. Na Libertadores, o Fluminense está empatando por 0-0 com o Aliança Lima, lá no Alejandro Villanueva, na capital peruana. 30 minutos do primeiro tempo. Christian Ferreira estava caído por aí, né, Maurício Ferreira? Reclamou de uma falta que não foi anotada pelo árbitro venezuelano. Foi atendido depois pelo departamento médico do lado de fora, esperando para retornar o camisa 18. E o Palmeiras desce para o campo de ataque, vem pelo lado direito com o Garcia. Só que está isolado o Garcia. Tentava a jogada e perdeu a bola. E o São Lourenço vem para o campo de ataque. Passe mais à frente, abriu o compasso, tentou o domínio, chegou por baixo. Gustavo Gomes brigou, consegue ganhar, mas a bola se oferece de novo de graça para o time do São Lourenço. Vem Braida, volta a jogada aqui atrás pelo campo defensivo. O time do Palmeiras pressiona a bola. Bateu por último no Breno Lopes e saiu em linha lateral em posse de bola que favorece o time do São Lourenço aqui pelo lado esquerdo. Anderson, pois Ferreira de volta. Christian Ferreira de volta a campo. Passou aquele sprayzinho mágico ali na coxa e vida que segue. Lateral aqui pelo lado esquerdo que o time do São Lourenço cobra, não tem pressa nenhuma. Vem de novo para tentar o levantamento o Nahuel Braida. Descola o lançamento à frente, a defesa do Palmeiras afasta. Breno Lopes solta pelo meio, solta errado, passe na fogueira. Aperta, pressiona, recupera mais um o time do São Lourenço. Vem para o campo de ataque, tem opção de passe, fez o corte por dentro, adiantou demais. A bola chegou por ali, o Garcia fez o corte. Ela volta de novo, reboteada agora pela intermediária. Tenta o giro para cima da marcação, estica a bola pelo lado esquerdo. Caio Paulista recebe de volta, ainda Caio Paulista. Boa bola
pelo meio, acelera a jogada, vem Breno Lopes, caiu e tá marcada a falta. Falta pro time do Palmeiras e cartão amarelo. E o amarelo agora bem aplicado é o camisa número 10. Agora Royal Barrios por baixo no carrinho. Pega só o Breno Lopes, não chega na bola, puxava contra-ataque por ali. Centralizado, camisa 19 do Verdão e foi derrubado. Cartão amarelo, primeiro do jogo para o Barrios, tem falta o Palmeiras. Falta no setor ofensivo, vem de novo o time do Palmeiras. É uma falta frontal, porém distante a meta do goleiro Facundo Altamirano. O time do Palmeiras vai ali fazendo uma conferência de jogadores em volta da bola. É o Gabriel Menino quem vem para a cobrança. Ele já pede ali a movimentação dos companheiros, pelo jeito vai jogar lá dentro da área. Já está lá dentro o Gustavo Gomes, Breno Lopes também está por ali, o Rony se movimenta. E o Gabriel Menino só esperando a autorização do árbitro. Juizão foi lá, conferiu a distância da barreira, agora sim ele autoriza. Gabriel Menino vem para a cobrança, ele toma distância, perna direita. Toda a movimentação na área do goleiro da equipe do São Lourenço. Gabriel Menino. No levantamento de bola que vem na entrada da área, levantou mal. A defesa afasta, ela volta de novo para Gabriel Menino. Estica a bola pelo lado esquerdo, tenta finta para cima da marcação, dobra para cima dele. O time do São Lourenço recupera a posse de bola. Descola o lançamento à frente, consegue o domínio e vem na velocidade. São 3 contra 2. O time do São Lourenço escapa na velocidade, invade o área, cara a cara. Leguizinho tentou por cobertura. Marcelo Lomba! Salva de novo o time do Palmeiras no lance cara. Escanteio para o São Lourenço. E só não sai o segundo do time argentino porque vacila o São Lourenço agora nessa descida ao campo de ataque. Puxado em velocidade agora pelo Barreiro. Eram 3 homens do time argentino contra 2 do Palmeiras. O passe para o Leguizamón, que aí acaba pecando. Excesso de preciosismo por ali também. Tenta um tapinha por cobertura. Estava ligado o Marcelo Lomba para fazer a defesa. O Garcia foi pela linha de fundo. Escanteio São Lourenço. Escanteio batido. Recebe de volta a perna esquerda. Tentou a batida para o gol. Pegou fraquinha, rasteira. E o Marcelo Lomba faz a defesa. Pode fazer falta, hein, Bruno Camarão? Totalmente, né? Esse tipo de lance, Leguizamón não pode perder um gol desse, né? Diante do Lomba, claro, teve o mérito, né? Mas tentar uma cavada com essa displicência, como relatou o Maurício, né? É meio inadmissível, ainda mais contra um Palmeiras que costuma ser letal. Que não dá brecha, né? E tá dando. Ofereceu 1, 2, 3 possibilidades. Mas se tiver a chance dele, vai buscar o empate. E o São Lourenço está perdendo as chances próprias para aumentar. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Verisure, a empresa de alarme monitorado, número 1 do Brasil e da Europa. Peça agora um estudo de segurança gratuito. Verisure. Lateral, posse de bola para o time do Palmeiras, já batido aqui pelo campo de defesa. Vanderlan solta a jogada aqui pelo lado direito. O time do Palmeiras tenta escapar agora por campo de ataque. Vem com o Gabriel Menino, tava de costas o jogador do Palmeiras. Aí perdeu, e vem o São Lourenço. Arranca para o campo de ataque, solta a jogada pelo lado esquerdo. Passe muito forte, chega na frente. Gabriel Menino faz a proteção, rapaz. Isso aí não acontece nem no churrasco, hein, Bruno Camarão? Impressionante. Menino errando o passe pro Breno Lopes, né, que foi fazer aquele gato, né? Ele ameaçou ir e aí acabou não ficando, foi e o menino deu a bola curta. Só que o Breno Lopes acabou indo na profundidade. Agora, cara, o estado de desatenção do menino chama atenção, né? Isso é quase que um padrão de comportamento dele. Cara extremamente talentoso, ambidestro, sabe? Exala talento. Só que, cara, se você não se concentrar no jogo, se você não quiser efetivamente mostrar tudo isso na prática, não adianta, né? E o menino parece em muitos momentos não querer mostrar. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Grupo Souza Lima, diversos serviços para todas as empresas. É tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima, eficiência em segurança e serviços. E vem o Palmeiras pro campo de ataque. Grande finta, menino levantou para dentro da área. Rony de bicicleta, pegou, largou, pegou de novo, goleiro! Ia ser uma pintura do Rony Baikerson. O levantamento foi na medida. O Rony se esticou, conseguiu uma puxeta e o Altamirano fez uma defesa.
esquisita, porque pegou, largou, a bola bateu na trave e voltou na mão dele. E quase que o Palmeiras empata com um golaço, Maurício Ferreira. E o Rony sempre tenta, dessa vez deu certo essa bicicleta, meia puxeta por ali também do camisa número 10 do Palmeiras, levando perigo. Quase que se complica o Altamirano numa defesa que era fácil, porque a bola foi centralizada. O Verdão vai buscando o gol de empate na Argentina. Yuri Queiroga. O Aliança Lima abre o marcador lá no Alejandro Villanueva. Gol de Kevin Serna aos 36 do primeiro tempo. Aliança Lima 1, Fluminense 0. Não é uma boa noite para os brasileiros esta na Libertadores. Até agora, ninguém ganhou. Que coisa, hein? Que coisa. Aqui o Palmeiras segue tentando, vai correndo atrás do prejuízo. Vem passe por dentro, faz o domínio, Lázaro escapa da marcação, solta boa jogada pelo lado direito, é com Garcia, ameaçou o levantamento, segurou, prendeu, só que tá isolado. Toda hora o Garcia fica sozinho aqui pelo lado direito. Agora tenta o cruzamento de bola para dentro da área, ajeitou para trás, vem o chute de fora, ela passa à esquerda, vai pela linha de fundo na tentativa do Lázaro, só tiro de meta. E a batida foi fraca por ali do Lázaro, tava em boas condições de finalização. Alguém precisa avisar os jogadores do Palmeiras que é jogo de Copa Libertadores. Batida fraca de canhota do camisa 17 do Palmeiras pela linha de fundo. Tiro de meta que será batido pelo São Lourenço. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! O time do São Lourenço tenta chegar de novo ao campo de ataque. Caio Paulista recupera a posse de bola, tenta escapar para o campo de ataque, mas a devolução foi muito forte. Aí fica de graça com o time do São Lourenço, que sai de novo para o campo de ataque. Vem bola por dentro, faz o domínio, tenta escapar da marcação, já solta a jogada em ala. Lá pelo lado direito, o Palmeiras retoma mais uma vez. Tenta agora puxar o contra-ataque. Lançamento, bola que vem para o Rony, mas o Rony está isoladão aqui à frente. Conseguiu ganhar na velocidade, invadiu a área, chegou na cobertura. O Braida rasga dali, Altamirano manda para longe. Ela sobra de novo aqui pelo setor defensivo do time do Palmeiras. Tentou o passe à frente por ali, o Naves ainda brigou, foi até o fim, conseguiu ganhar sem falta. Vem o Palmeiras, Caio Paulista, abriu pelo lado direito, vem Breno Lopes, tentou costurar por dentro, foi pro chão sem falta, vem o chute de fora, Gabriel Menino! Pra fora, ela passou por cima, é tiro de meta! E o Palmeiras começa a arriscar um pouco mais, vai tirando, marcando pressão no campo de defesa. Não foi marcada a falta do Naves quando ele rouba essa posse de bola. E na sequência o passe do Breno para o Gabriel Menino, que arrisca de perna esquerda, passa por cima do gol. É tiro de meta para o São Lourenço, o time argentino vai bater no Palmeiras por 1-0. Segue 1-0 no Novo Gasômetro. É a estreia do Verdão na Libertadores 2024, por enquanto com derrota. E o Altamirano não tem pressa nenhuma para efetuar a cobrança do tiro de meta. Agora sim ele quebra a bola na direção do campo de ataque. Bola em disputa pelo alto, subiu, passou por todo mundo, vai sobrando de graça. Vanderlan tira dali. Jogador do São Lourenço ficou caído. O árbitro manda o jogo seguir. Agora na sequência ela sobra com Caio Paulista. Descola o passe, bola mais à frente. E encara a marcação no primeiro, chega por baixo. A defesa do São Lourenço faz o corte, voltou de novo. Vem o toque de letra, sobrou mais uma vez, agora pelo meio campo. E aí o time do São Lourenço tranquiliza. Já dita outro ritmo no jogo. Estica a bola pelo lado direito, encara a marcação do Vanderlan. Tentou levar pra cima, tentou levar pra linha de fundo, não tem ninguém na área, vai ter que segurar um pouquinho, esperar a chegada dos companheiros. Aí ele segura, prende, tenta ali levar pra cima da marcação, Barreiro volta a jogada mais atrás, tenta a triangulação e o time do São Lourenço volta. Agora com o Giai escapa bem da marcação no primeiro, costurou por dentro, vai carregando na velocidade, inverteu, boa bola aqui pelo lado esquerdo, chegou o Braida dominou, esticou, boa bola pra Barrios, calibrou, perna direita, fez o corte aí, escorregou, caiu, se levantou ainda, Barrios em linha de fundo, levantou no segundo pau, não tem ninguém do São Lourenço. Vanderlan tira dali, a bola ainda sobra reboteada, volta com o time argentino, tenta esticar essa bola lá pela ponta direita, chegou para ali no combate, a bola vai saindo pela linha lateral, saiu o segundo assistente, então é posse de bola para a equipe do Palmeiras lá pelo lado esquerdo do campo de defesa. Você ouviu o toque, vamos girar, tempo e placar de jogo no som da Band News FM. 41 já passados, é o primeiro tempo, 41 passados no Novo Gasômetro em Buenos Aires, na Argentina. E no placar segue São Lourenço 1, Palmeiras 0. Também perdendo por 1-0 está o Fluminense para o Alianza Lima, jogando lá na capital peruana pela Libertadores da América. Na Sul-Americana, 1-0 também, mas a favor dos brasileiros. O Bragantino está batendo o Coquimbo Unido e o Fortaleza ao Sportivo Trinidense.
Palmeiras agora tem um escanteio. Achei que tinha sido escanteio aí, hein? Juizão marcou tiro de meta. E foi. O último toque na bola foi do Braida. O camisa número 21 na dividida por ali com o Garcia. Mas aí o juizão que estava encoberto no lance acabou marcando só o tiro de meta, que será batido sem pressa pelo Altamirano. Bruno Camarão, 42 minutos. Primeiro tempo vai indo pra conta, hein? É. O São Lourenço teve chances reais de fazer 2-3-0, quem sabe, né? Chances de fato reais para ampliar o marcador. E contra o Palmeiras, geralmente, não se dá essa brecha. Porque o Palmeiras, nas poucas respostas que teve, por muito pouco não conseguiu o gol de empate. Primeiro com o Rony naquela bicicleta, depois com o Menino, numa finalização de média distância. Então é um Palmeiras que coletivamente apresenta problemas, que não está jogando bem, que individualmente também não tem nenhum grande destaque, mas quando conseguiu encaixar uma ou outra jogada, assustou o gol defendido pelo Altamirano. E o Rony tá de novo no solo, tá de novo no gramado, mal. E sentindo mais uma vez ali a lombar. Só que agora ele leva a mão ao lado direito, ele foi batido pelo Campanha, pelo Romanha, que justamente quebra esse contra-ataque do Palmeiras, porque a bola já havia sido invertida ali pela esquerda pro Caio Paulista. Tem falta o Palmeiras na intermediária. 43 minutos passados, é o primeiro tempo. O San Lorenzo vai vencendo 1-0 na Argentina. Gabriel Menino vem de novo na cobrança ali pelo meio-campo. É aquela falta frontal, porém distante. Agora o Menino saiu da cobrança. Pelo jeito vem em bola direta aí pro gol do Altamirano. Vem na cobrança de falta, bola batida direta. Ficou no meio do caminho. Voltou para Gabriel Menino, ele abriu a jogada. Descolou, levantamento para a área. Ajeitou, Breno Lopes tentou o passe para trás. O passe foi muito forte. O time do Palmeiras ainda segue com posse de bola no campo de ataque. Grande giro, tentou levantamento. Vanderlan ficou travado pela marcação. É só lateral. Posse de bola em arremesso manual para o time do Palmeiras lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vamos chegar a 44 minutos. Vem por ali o time do Palmeiras no campo ofensivo. Richard Rios faz o domínio, coloca no gramado, chegou dividindo por baixo. Rasgou por ali, mas aí se perdeu ali da bola o Richard Rios. A bola se ofereceu de graça para ele, mesmo assim o time do Palmeiras ainda tem escanteio. Escanteio para o time do Palmeiras, mesmo com a reclamação do time argentino. E era o Giai, ali na bola, o camisa número 8 reclama que o último toque na bola foi do Richard Rios, e eu tive a mesma impressão. Estava próximo ao lance por ali o Jesus Valenzuela, e anota o escanteio para o Palmeiras, que será cobrado pela esquerda. Escanteio, posse de bola para o Alviverde. Vem mais uma vez Gabriel Menino na cobrança. Se apresenta ali pertinho dele o Breno Lopes. Ele prefere a jogada mais atrás. O Palmeiras vem para a jogada ensaiada, mas preferiu nem jogar na área. Saiu trabalhando aqui atrás pelo campo defensivo. Levantamento de bola que vem agora na direção da área. Subiu a defesa, afasta. Ela voltou de novo pelo lado esquerdo. O Menino tentou, calibrou ali o pé esquerdo, mas carimbou a defesa do San Lorenzo. Da sequência a bola sai, a posse de bola para a equipe do Palmeiras. Arremesso lateral lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vamos chegar na 45. Vem mais uma vez Gabriel Menino na cobrança. O time do Palmeiras tem pressa. Bola por dentro com Caio Paulista. Recebeu de volta Gabriel Menino. Tenta levar para a linha de fundo ainda. Menino fez bem o corte, se livrou da marcação. Perna direita, cabe levantamento. Ele levantou. Bola muito forte aqui do outro lado. Rony ajeitou de peito. É para o Garcia. Vem novo levantamento no segundo pau. Subiu a defesa do São Lourenço. Afasta, voltou de novo. Dividiu por baixo no carrinho. Não tá dando nada ali o árbitro. E o São Lourenço vem de novo pro campo de ataque. Escapou do primeiro na marcação. Vem na velocidade. Carrega na perna canhota. Tenta o passe. Boa jogada mais à frente. Descolou o lançamento. Tá dentro da área. Mas aí faltou perna. Caiu ridiculamente ali o Christian Ferreira. Agora um lance pastelão. Agora no novo gasômetro. Ai, meu Deus do céu. O que que aprontou por ali o Christian Ferreira agora? Recebeu boa bola nas costas da marcação do Palmeiras. E entrava na grande área sozinho para finalizar em direção ao gol do Marcelo Lomba. Perna direita acabou não conversando direito com a esquerda. Foi ao chão o Christian Ferreira. Perde uma boa oportunidade. Mais 2 minutos. Vamos até os 47. Vamos até 47. Estamos agora com 46. Desse primeiro tempo, Band News FM, aqui o Futebol é Notícia. Grupo Souza Lima, diversos serviços para todas as empresas. É tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima, eficiência em segurança e serviços. O time do Palmeiras tenta, mas tá difícil. Defesa do San Lorenzo ganha mais uma e manda para o campo de ataque. São os últimos instantes desse primeiro tempo em Buenos Aires, na Argentina. Amanhã tem a estreia do São Paulo na Copa Libertadores da América. Mais um gigante nessa competição. No comando de
Silva Júnior aqui na Band News FM. Arremessou lateral para a equipe do Palmeiras, já batido, vem de novo Alviverde. Aqui para o campo de ataque pelo lado direito, agora com Richard Rios. Ele acelera a jogada, tenta o passe, boa, a bola para Rony. Rony tentou a finta, mas aí levou para o lado errado. Só tinha gente do San Lorenzo por ali que faz o corte e fica com a bola. Braida solta a jogada mais à frente, aí o San Lorenzo já vai gastando tempo. Vai jogando em ritmo de final de jogo, é isso que o árbitro faz. Apita e encerra o primeiro tempo. Primeiro tempo de 1 para o time do San Lorenzo, 0 para o time do Palmeiras. Vem aí o melhor intervalo do rádio brasileiro. Yuri Queiroga chega junto para mais um intervalo aqui na Band News. Você ouviu este primeiro tempo na grande narração de Anderson Gonçalves, nesta grande voz de Anderson Gonçalves. San Lorenzo 1, Palmeiras 0. A narração do Anderson Gonçalves está sendo o grande momento desta quarta-feira na noite de Copa Sul-Americana e Libertadores, pelo menos na Libertadores da América. Sul-Americana está tranquilo, mas Libertadores, por enquanto, nada bom para os brasileiros. E não está sendo diferente para o Palmeiras, Maurício Ferreira. E o Verdão vai perdendo uma invencibilidade de 5 jogos como visitante na Copa Libertadores. Sequência de 4 vitórias e um empate desde maio do ano passado. E o Palmeiras já não sofria gol como visitante nesses 5 jogos. Foi vazado pelo San Lorenzo. Tem mais 45 minutos para pelo menos buscar o gol de empate na Argentina. À disposição do Abel Ferreira no banco, hoje 2 goleiros, o Matheus e o Kaique. Tem também o Luan, o Vitor Reis, Piquerez, Fabinho, Aníbal Moreno, Rômulo, Luiz Guilherme, John, Estevão e o Flaco Lopes são as opções no banco do comandante português Yuri Queiroga. O San Lorenzo vai vencendo 1-0, gol marcado pelo Romanha. Pessoal deixando o gramado ao som de vaias, acho que a arbitragem também sendo vaiado, o Palmeiras, claro, também sendo vaiado pela torcida. No Nuevo Gasômetro, Bruno Camarão, um primeiro tempo em que o Palmeiras não se encontrou definitivamente, né? Definitivamente, né? Um primeiro tempo muito ruim do Palmeiras, né? Que por muito pouco não foi pro intervalo, Yuri, com uma desvantagem ainda maior, né? Se o San Lorenzo tivesse caprichado, poderia tranquilamente ter feito pelo menos 2-0, né? Mas teve ali, né, pelo menos 3 chances reais de gol, além do gol feito pelo Romanha num cabeceio muito potente, isso no minuto 18. Num lance subsequente a uma defesaça do Lomba num chute do Christian Ferreira, né, numa desatenção do sistema defensivo do Palmeiras, né, o miolo de zaga meio quebrado com Naves, com Gustavo Gomes, enfim, o time não se acertando, sem a proteção do menino, com Richard Rios também dando muito espaço, muita liberdade para Barrios, para o próprio Ferreira, para o Barreiro se apresentarem com liberdade e finalizarem Leguizamon também, aos montes. E o Lomba teve que salvar o Palmeiras em diversas oportunidades. Ora Lomba salvando, ora os próprios jogadores do San Lorenzo atuando de maneira displicente, finalizando muito mal. E o que, que isso representa, Yuri? A chance para o Palmeiras se manter vivo no jogo. O placar aponta apenas 1-0 San Lorenzo. E o Palmeiras, mesmo jogando mal, foi lá em 2 momentos, bicicleta do Rony, finalização do menino, quase chega ao empate mesmo jogando muito mal. É uma equipe que tem um lado esquerdo com Vanderlan e Caio Paulista que não consegue se defender e tampouco produzir ofensivamente. Pela direita, Breno Lopes mal. Lázaro mal pegou na bola por dentro, também constrói muito pouco. Rony tenta sair da referência, se movimentar, mas também recebe pouquíssimas bolas. Quando foi para a jogada individual, é bem verdade, cavou 1-2 faltas, mas também tentou dribles meio infundados. É um Palmeiras sem grandes ideias coletivas. Hoje é um jogo esquecível. É um Palmeiras com uma formação inédita, mas que sofre demais diante de um San Lorenzo, que se tivesse um pouquinho mais inspirado, já tinha decretado a vitória por pelo menos 2-0. É um jogo que está muito, muito palatável para os argentinos, que, se quiserem aproveitar a oportunidade rara, porque o Palmeiras oferece em Libertadores da América nos últimos anos muito raramente esse tipo de situação, os argentinos têm que voltar mais concentrados. Ao Palmeiras, nossa senhora, precisa mudar muita coisa, praticamente resetar o jogo, porque tudo que foi apresentado nesse primeiro tempo até aqui, é difícil você conseguir abocanhar alguma coisa positiva.
Por enquanto, nenhum brasileiro está vencendo nesta noite de Libertadores da América. Foram, tão sendo até agora, 3 derrotas. O Botafogo perdeu por 3-1 para o Júnior de Barranquilla no Nilton Santos. O Fluminense está perdendo por 1-0 para o Alianza Lima, lá no Alejandro Villanueva, jogando lá na capital peruana, no estádio que pertence ao Alianza. E o Palmeiras está perdendo para o San Lorenzo por 1-0 em Buenos Aires, no estádio Nuevo Gasômetro. O gol do San Lorenzo foi de cabeça, foi numa cobrança de escanteio, e o Anderson Gonçalves na rua assim. Olha que sufoco vai passando o time do Palmeiras. Escanteio para o San Lorenzo, lá pelo lado direito. Toda a movimentação na área do goleiro Marcelo Lomba, autorizado. O levantamento vem na marca penal. Toca na cabeça! Sétimo andar, testou firme, sem chance de defesa para o goleiro Marcelo Lomba. E Johan Romagna abre o placar para o time argentino no Nuevo Gasômetro. Agora no placar, 1 para o San Lorenzo, 0 para o time do Palmeiras, Maurício Ferreira. Forte na jogada aérea o Romagna, que tem também a inteligência de se livrar da marcação do Palmeiras. Como é boa a sensação de tirar os sonhos do papel, não é mesmo? Abrir aquela loja que tanto sonhou. Com o alarme monitorado da Verisure, você tem uma central de monitoramento disponível 24 horas para qualquer emergência, a hora que precisar. Alarmes monitorados Verisure. Proteção para sua residência e negócio. Ligue 0800 1010 360 ou acesse verisure.com.br e instale hoje mesmo. Toda terça e quarta é dia de Feira Açaí. São frutas, verduras e legumes com muita qualidade e variedade para abastecer a sua casa ou seu negócio. Confira! Cebola, quilo 6,95. Banana nanica, quilo 3,89. Alface crespa, unidade 1,95. Ofertas válidas até 3 de abril nas lojas Açaí de São Paulo. O negócio é o seguinte, a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. Conheça a pós-graduação São Camilo e torne-se referência na sua profissão. Com mais de 60 anos de tradição no ensino e a mais completa estrutura do mercado, temos cursos atualizados com recursos modernos e que proporcionam uma vivência única de aprendizado. Nossas modalidades EAD, online, ao vivo e presencial foram desenvolvidas especialmente para formarem líderes que cuidam de pessoas. Seja o próximo. Matricule-se agora. Acesse www.saocamilo-sp.br e saiba mais. Dez horas 25 minutos, horário de Brasília, intervalo de jogo aqui no na Band News FM, lá no Pedro Bidegain, ou Estádio Nuevo Gasômetro, que você ouve aqui na transmissão da Band News FM e que continua cantando. Intervalo de jogo e nada da torcida do San Lorenzo parar, e tem motivo para isso. O San Lorenzo vai vencendo o Palmeiras por 1-0, gol marcado neste primeiro tempo em cobrança de escanteio pelo Romagna. Zagueirão, camisa 4, foi para a rede, abriu o marcador. O San Lorenzo vai fazendo a vitória para cima do Palmeiras, lá no estádio Nuevo Gasômetro, em Buenos Aires. Pelo mesmo placar, gol do Kevin Serna, o Alianza Lima vai batendo o Fluminense. O Fluminense não está tendo um bom início de Libertadores da América, também está perdendo o jogo, 1-0. E mais cedo,
o Botafogo perdeu por 3-1 para o Júnior Barranquilla, jogando no Nilton Santos, com dois gols do veterano Carlos Bacca. Quem acompanhou as seleções colombianas ali, principalmente geração 2014, 2015, até também a Copa de 2018, vai lembrar do Carlos Bacca, hoje com 37 anos de idade, guardou duas para a equipe de Barranquilla, para a equipe por quem o time de coração da Shakira, e o Júnior de Barranquilla também contou com o gol do Gabriel Fuentes para vencer o Botafogo por 3-1, que descontou com o Hugo ainda no primeiro tempo. Ainda pela Libertadores, a gente teve, na verdade, o Nacional do Uruguai vencendo o Libertad do Paraguai por 2-0 e o Huachipato do Chile empatando com o Estudiantes de La Plata por 1-1, jogo no grupo do Grêmio, que ameniza um pouco a situação do Grêmio nessa partida de fase de grupos da Libertadores. O Grêmio que ontem perdeu por 2-0 para o The Strongest lá em La Paz. E o Cerro Porteño abre, neste momento, o marcador, gol do Baez. Abre, neste momento, o marcador sobre o Colo-Colo lá no Chile, 1-0 para o Cerro Porteño, jogo que também é do grupo do Fluminense. Na Sul-Americana, os brasileiros estão tendo uma noite um pouco melhor. O Bragantino vai batendo o Coquimbo Unido do Chile por 1-0, gol marcado no primeiro tempo pelo Vitinho. O Bragantino também teve um gol anulado com o auxílio do VAR, gol do Eduardo Sacha. E o Fortaleza, com gol do Thiago Galhardo ainda no primeiro tempo, vai batendo o Trinidense do Paraguai por 1-0, jogando lá no Defensores del Chaco, em Assunção, no Paraguai. Mais cedo, o Cuiabá empatou com o Lanús da Argentina por 1-1 lá na Arena Pantanal. O Fernando Sobral foi para a rede pelo Dourado e o Lotti empatou para a equipe de Lanús. O Cuiabá reclamou muito da arbitragem por um pênalti que não foi dado, mesmo com a checagem no árbitro de vídeo. E nesse momento, o Boca Juniors está jogando lá na altitude de Potosí, enfrentando o Nacional daquela cidade, empatando por 0-0, 26 minutos do segundo tempo. Detalhe é que o elenco do Boca Juniors precisou fazer o trecho final da viagem, dividindo ali o seu elenco, lá, passando pela estrada ali de Sucre a Potosí, em vídeos que chegaram inclusive a viralizar nas redes sociais por causa das condições da estrada que liga as cidades de Sucre e Potosí lá na Bolívia. Jogo do Boca Juniors faz parte do grupo do Fortaleza, que hoje está vencendo o Sportivo Trinidense. 10h29, em 25 segundos, Anderson Gonçalves reassume o comando da transmissão da Band News FM para o segundo tempo de, por enquanto, 1 para o São Lourenço, 0 para o Palmeiras. É a Copa Libertadores da América na Band News FM. Aqui, o futebol é notícia. Futebol na Band News FM. Cobertura com agilidade e alto astral. Transmissão cheia de informação. Oferecimento Alarme Monitorado Verisuri. Proteção para sua casa ou negócio. Açaí Atacadista. Para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você. E Grupo Souza Lima. Eficiência em segurança e serviços. Na Band News FM. Band News FM. Futebol com Anderson Gonçalves. Tudo bem, intervalo de jogo, por enquanto São Lourenço vai vencendo o Palmeiras na estreia da Libertadores por 1-0, o gol foi marcado pelo Johan Romanha, e olha, Abel vai ter muito trabalho nesse intervalo aí, hein? Até porque pouquíssimos jogadores do time titular estão à disposição do professor Abel Ferreira. Se precisar mexer, vai ter que colocar jogadores aí que não estão num ritmo muito bom de jogo. Mas tem também o Rômulo, por outro lado, sensação do Campeonato Paulista, né, Maurício Ferreira? Exatamente, Anderson. Rômulo, que foi contratado ainda durante a primeira fase do Campeonato Paulista, já havia feito uma boa Série B com o Novo Horizontino em 2023. Palmeiras adquirindo 70% dos direitos econômicos, se apresentou ao Palmeiras no último sábado, lembrando que o Verdão na quinta-feira da semana passada eliminou o próprio Novo Horizontino na semifinal do Campeonato Paulista. Poucos dias de treinamento com o grupo, mas foi regularizado e inscrito na Copa Libertadores da América e está à disposição do técnico Abel Ferreira no banco. São 4 titulares também à disposição do Abel: o zagueiro Luan, o lateral esquerdo Piquerez,
o volante Aníbal Moreno e o Flaco Lopes, o centroavante artilheiro do Verdão na temporada com 10 gols. Além de tudo isso, né, além de não ter jogadores considerados titulares no banco de reservas para, quem sabe, mudar a situação nessa segunda etapa, a falta de atenção que o Palmeiras teve no primeiro tempo também foi algo notável, né, Bruno Camarão? É, sem dúvida. E assim, a exaltação desse Palmeiras concentrado, competitivo, ela se dá justamente por isso, né? Palmeiras, ele é forte quando ele tem esses atributos reunidos. Vamos ver se no segundo tempo vai ser diferente. Autoriza o árbitro, a bola volta a rolar no Novo Gasômetro. São Lourenço e Palmeiras estão duelando no campo da Band News FM. Vamos juntos para mais 45 minutos de Copa Libertadores da América. Palmeiras foi quem deu a saída de jogo. Lá pelo lado direito, tenta agora Garcia. Ele toca de cabeça na bola, volta a jogada com Naves. Naves solta a jogada no comando ofensivo, agora com Richard Rios. Atravessa a jogada, coloca pelo setor esquerdo. Vem para o campo de ataque de novo o time do Palmeiras. Gabriel Menino tentou levantamento para dentro da área. Nas mãos do goleiro Altamirano. Sem maiores problemas para o goleiro da equipe argentina. Praticamente um recuo por ali. Jogada do Gabriel Menino buscando o Rony na pequena área. Não se apresenta o camisa número 10 do Verdão. Lembrando que o Palmeiras hoje não tem o goleiro Everton, os laterais Mike e Marcos Rocha, o zagueiro Murilo, o volante Zé Rafael, o meia Rafael Veiga e o atacante Endrick, que ficaram em São Paulo. Time do Palmeiras vem de novo aqui para o campo de ataque. Tenta Garcia o levantamento. Bola muito forte. Rony ainda corre atrás dela, mas ela acabou saindo. Sai pela linha lateral. Posse de bola para a equipe do São Lourenço lá pelo lado esquerdo do campo de defesa. Sem pressa nenhuma. Vai chegando para ali o Braida para efetuar o levantamento em direção ao campo de ataque. São os primeiros movimentos da segunda etapa. Braida com a bola em mãos por ali. Agora sim ele vai para o levantamento. Bola levantada para o campo de ataque. Vem o toque de cabeça do Garcia. Fica no pé de ganha ali pelo meio campo. O jogador do São Lourenço ficou caído. E na sequência a bola acaba saindo. É lateral, posse de bola mais uma para a equipe do Palmeiras lá pelo lado direito do campo de defesa. O time do São Lourenço está reclamando ali que o Garcia tá fora de posição. O Barrio estava apontando ali, pedindo para ele voltar, mas o juizão autorizou a cobrança. Vem bola de novo aqui por dentro. Tenta o domínio para aqui o Naves. Descola o levantamento para o campo de ataque. Estufa o peito, faz o domínio para aqui o Braida. Fica ainda no pé de ganha, junto à linha lateral. Tudo muito espremido ali pelo lado direito. O time do Palmeiras perde a bola. Vem de novo o Braida para o campo de ataque. Tabelou, recebeu de volta, tentou a finta. Foi derrubado o jogador argentino. O jogo tá parado. A falta tá marcada. Infração que favorece de novo o São Lourenço. Foi derrubado Ferreira por ali. O Breno Lopes chega no combate tentando tomar a posse de bola. Acaba derrubando camisa 18, que não tem pressa. Vai gesticulando, reclamando ali com o árbitro Jesus Valenzuela. A falta está marcada para o São Lourenço. Do São Lourenço, claro, né? Que é um cartão amarelo ali para o jogador do Palmeiras. Até aqui apenas um cartão amarelo no jogo para o Barrios. Camisa 10 da equipe argentina. Que vem de novo para o campo de ataque. Tenta a finta ali para cima da marcação. Breno Lopes chega bem no combate. Ele volta a jogada aqui atrás pelo campo defensivo. Agora com o Johan Romanha estica a bola pelo lado direito, tenta o domínio Giai descola o passe no corredor mais à frente, tentou o domínio por ali, chegou o Gustavo Gomes, deu o combate, consegue o domínio, escapa da marcação, voltou para Giai de novo ali pelo lado direito, abre o compasso, tenta o domínio, aí o time do Palmeiras vai saindo, vai pressionando e ele volta, joga daqui atrás com Romanha tenta o passe mais à frente, abriu o compasso, fez o corte, Gabriel Menino coloca pela linha lateral, em posse de bola que favorece de novo o time do São Lourenço aqui pelo lado direito do campo, aliás, o time do Palmeiras aqui pelo lado direito do campo de ataque. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Grupo Souza Lima, diversos serviços para todas as empresas. É tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima, eficiência em segurança e serviços. Juizão agora está marcando uma falta para o time do São Lourenço aqui pertinho da linha lateral depois de um lance bonito ali, uma caneta para cima do jogador do Palmeiras. E a falta foi cometida pelo Vanderlan, atrasado na jogada. A caneta foi primeiro do Irala para cima do Rios. E aí depois o Leguizamon foi derrubado pelo Vanderlanda em falta na direita o São Lourenço. É infração que favorece o time argentino aqui pelo lado direito do campo de ataque. Ali pertinho, pertinho dos jogadores que estão aquecendo aqui do lado de fora, jogadores da equipe do São Lourenço. É uma falta que pode levar perigo. É distante da meta do goleiro Marcelo Lomba, mas ainda assim pode levar muito perigo. Vem mais uma vez para a cobrança Christian Ferreira. Levantamento de bola que vem na marca penal, subiu, afastou, voltou no segundo pau. Bateu pro gol, para fora! Tava
sozinho, sozinho, livre de tudo, o jogador do São Lourenço que teve tempo para dominar, para olhar, pensar e finaliza para o gol com muito perigo. A bola balançou a rede do lado de fora. E mais um vacilo da defesa do Palmeiras, que para completamente na bola cruzada ali da direita. Passa por todo mundo lá no segundo pau, lado esquerdo, o Camp recebe livre. Domina a bola, batida de canhota, vai na rede do lado de fora, desce o Palmeiras. Tentava o lançamento à frente, abriu o compasso, fez o corte, chega bem por baixo para evitar a saída de bola pela linha lateral. O Camp, ele solta a jogada no comando ofensivo, a bola fica de graça, volta de novo para Naves. Naves faz o domínio, recolhe a jogada aqui atrás, agora com Gustavo Gomes de primeira, ele solta, mas a bola ficou no meio do caminho. O São Lourenço briga, estica a bola pelo lado direito, tentou a inversão de jogada, mas o juizão tá parando e tá marcando uma falta para o São Lourenço. E aí ele vai aplicar o cartãozinho amarelo pro Vanderlan. E muito bem ali na visão do Jesus Valenzuela, que estava em cima do lance, porque o Vanderlan mata a jogada, o Adam Barreiro estava por ali tentando domínio, depois ele espera um pouquinho para ver se haveria sequência. Como não aproveita o São Lourenço, a falta foi marcada e o Vanderlan recebe cartão amarelo, primeiro do Palmeiras no jogo. É, o cartão amarelo é pro Vanderlan, mas ele corrige uma bobeada do Gomes, né? Que foi tentar cruzar uma bola aqui pro lado esquerdo e acabou sendo cortado pelo jogador do São Lourenço, né? E aí, na sequência, o Barreiro ia embora e o Vanderlan teve que efetivamente matar o lance, senão iam vir três contra o Gomes, que ia ficar sozinho. Completamente desguarnecida a defesa do Palmeiras, uma falha bizarra do paraguaio. Inacreditável. É falta para o time do São Lourenço. Vai jogar a bola para dentro da área. 6 minutos passados, etapa complementar do jogo. Vai tentar o levantamento de bola. Christian Ferreira levantou bola no segundo pau. Subiu, afastou de cabeça. A defesa voltou de novo. Reboteada pelo lado esquerdo. Desce o time argentino. Tentou carregar junto à linha lateral. Chega por baixo. A defesa do Palmeiras brigou. Richard Rios perdeu no pé de ferro. Vem Romanha, invadiu a área. Levou para o fundo. Acabou o campo. Acabou o campo para ele. É só tiro de meta para a equipe do Palmeiras. Zagueiro do São Lourenço ficou empolgado com o gol marcado no primeiro tempo e atacou agora como um ponta ali pela esquerda. Foi levando a marcação do Verdão, tiro de meta batido pelo Palmeiras. E desce Alviverde pelo lado esquerdo, vem Rony, brigou, ganhou no corpo, tá de pé, perna direita, ficou sem opção, tentou o passe, bola mal atravessada. O São Lourenço recupera mais uma, chega bem por baixo, tenta o corte e vence embora, escapou na velocidade, desce o São Lourenço. Christian Ferreira levou na velocidade, adiantou demais, chegou por baixo para fazer o corte o Naves. Ela volta de novo do time argentino, domina, tá de frente, abre a jogada pelo lado esquerdo, agora com Braida. Braida volta, jogada de novo por dentro, faz o domínio, tenta escapar da marcação, Irala tentou levar ali pra cima do marcador, parou, segurou, prendeu, fica sem opção de passe, tenta a jogada por dentro, inverte a jogada, coloca pelo lado direito, agora com Giai. Giai domina, tem opção de passe mais à frente, Giai vai tentar o cruzamento, levantou na boca do gol, subiu, Gustavo Gomes afasta lá no alto, ela volta de novo, Braida, ganhou no rebote, soltou em linha de fundo, levantou na boca do gol, tentou ajeitar a bola de cabeça pra trás, furou Naves na sequência, ele tira dali e ela cai no Rony. Rony faz o domínio, mas está isolado. Aí vai ter que segurar e prender. Abre a jogada pelo lado esquerdo, agora com Caio Paulista. Caio Paulista atravessa a jogada, solta por dentro. Vem de novo Gabriel Menino, estica a bola pelo lado esquerdo. Bola muito forte. Caio Paulista corre atrás dela. Proteção ali do Romanha e o lateral que favorece mais uma vez o time argentino. Junta a bandeira de escanteio em arremesso lateral aqui pelo lado direito. Band News FM, aqui o Futebol é Notícia. Verisure, a empresa de alarme monitorado, número 1 do Brasil e da Europa. Peça agora um estudo de segurança gratuito. Verisure. Muda! Mexe o Verdão! Duas mexidas já do técnico Abel Ferreira. O Piquerez em campo com a 22 na vaga do Vanderlan, que sai com a camisa 6. E o Caio Paulista deixa o gramado para a entrada do Flaco Lopes, 42. Não teve jeito, né, Bruno Camarão? Já que nada mudou, o Abel muda, né? Não, tinha que mexer, né? O Palmeiras, ele voltou em 8 minutos, né? Não chegamos nem a 10 minutos do segundo tempo e o Abel Ferreira já realiza trocas porque a equipe simplesmente não consegue competir efetivamente, né? Além de haver uma baixa nível de concentração, o Palmeiras não consegue se organizar em campo, comete erros de posicionamento e pura e simplesmente, né? Teve controle do jogo, acho que em uns 10 minutos iniciais e mais nada.
né? O jogo é totalmente do São Lourenço. Arremessou lateral, posse de bola para o time argentino lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vem Braida, descola o levantamento em direção ao campo de ataque, tentou ajeitar essa bola para quem vem de trás, estufa o peito, faz o corte, vem Gabriel Menino, tá de frente para o campo de ataque, de perna canhota, ele tenta o lançamento, Rony brigou pelo alto, subiu, afasta de cabeça, defesa argentina, volta de novo no pé de ganha aqui pelo círculo central de meio campo, foi derrubado com falta. Jogo tá parado, a falta tá marcada, infração que favorece mais uma vez o San Lorenzo. E claro que o time argentino vai gostando desse jogo picotado, vence o Palmeiras por 1-0 em Buenos Aires, falta cometida agora pelo Gabriel Menino. Infração que favorece de novo o time argentino ali pelo meio campo, Barreiro vai se levantando lentamente, agora sim vem para a movimentação por aqui o Christian Ferreira, camisa 18 da equipe do San Lorenzo e não tem pressa nenhuma. E ele vai enrolando, vai gastando tempo. E nada do árbitro também dá uma pressionada, hein? Christian Ferreira é o dono do jogo. Vem para a cobrança de infração, ainda nada, hein? Agora sim vem para a movimentação. Bola mais à frente, tenta a devolução, solta errado. Rony ganhou, foi derrubado com falta. Falta do Christian Ferreira, que vacilo do time do San Lorenzo. E o que resta ali ao Christian Ferreira é justamente cometer essa falta para cima do Rony para matar o contra-ataque. Vacilo na perda ali da posse de bola, o Rony dá aquele tapa à frente e escaparia em velocidade. É calçado por baixo pelo Christian Ferreira, tá amarelado, camisa 18, segundo do San Lorenzo no jogo. Ai, se deixa o Rony colocar na frente, difícil pegar, hein? Olha o Palmeiras, levantamento de bola pra área, tentou o toque de cabeça. Ela volta de novo lá pelo lado direito, sobra com o time alviverde, mas a bola saiu. Acabou saindo em linha lateral, é posse de bola para a equipe do São Lourenço. O Anderson, o São Lourenço também não se ajuda, né? O Christian Ferreira, que é um dos destaques do time. Cara, ele bateu uma falta, assim, de qualquer jeito. Depois o companheiro devolveu, assim, no contrapé dele. Rony ia puxar o contra-ataque, ele teve que matar a jogada. Era uma falta em projeção para o São Lourenço. Virou um contra-ataque para o Palmeiras, amarelo para o principal destaque do time argentino. E assim, você vai... vai cutucando o porco com a vara curta. É um Palmeiras resiliente, é um Palmeiras que acredita. E o placar só tá 1-0, né? Não brinque com o time do Abel Ferreira. Desce o time do Palmeiras pelo lado direito. O San Lorenzo retoma a posse de bola. O jogo tá parado, a falta tá marcada. E você ouviu o torcedor no toque. Vamos girar. Tempo e placar de jogo no som da Band News FM. Vamos chegando a 12 minutos, etapa complementar ao segundo tempo no Nuevo Gasômetro em Buenos Aires, na Argentina. E no placar segue San Lorenzo 1, Palmeiras 0. Tá dando ruim também pro Fluminense lá no Alejandro Villanueva, em Lima, no Peru. O Fluminense está perdendo por 1-0 para o Alianza Lima, gol marcado no primeiro tempo pelo Serna. Na Sul-Americana, o Fortaleza, agora com o jogador expulso, lateral esquerdo Escobar, segue vencendo o Trinidense por 1-0 lá em Assunção. Agora uma espécie de confusão aí dentro de campo, hein, Maurício Ferreira? É, armada pelo Barreiro, camisa número 11, sofreu a falta do Breno Lopes, e aí depois ele dá um soco ali na altura das nádegas do Breno, revoltado com a falta que foi cometida pelo camisa 19 do Palmeiras, e aí embolou todo mundo na confusão. Richard Rios apareceu por ali também, e claro, o Barreiro acaba levando o cartão amarelo. O terceiro do São Lourenço no jogo, justamente por esse tapete no Breno Lopes. Dizem que um tapinha não dói, né? Não foi o caso. Tem recado, Yuri Queiroga. Nosso WhatsApp, 11999-592-100. O Kiko Zamor está dizendo, Palmeiras está perdidinho em campo, ainda do primeiro tempo. E aí, no caso, a análise para o Bruno Camarão. E o Júlio Toyama está dizendo, se o meio campo for um pouquinho mais criativo e paciente, o Palmeiras pode virar o jogo. Porque há espaço para criação, mas falta inspiração. Opinião do Júlio Toyama no 11999-592-100. Breno Lopes também levou cartão amarelo. Então, naquele lance, foram dois cartões amarelos, né, para o Barreiro e para o Breno Lopes. Então, vamos chegando a 14 minutos desse segundo tempo. O jogo está do jeitinho que o São Lourenço queria, né, Bruno Camarão? É, assim, o São Lourenço é melhor do que o Palmeiras, definitivamente, em campo. Só que não consegue matar o jogo, né? As chances foram criadas, especialmente no primeiro tempo. No segundo, a equipe argentina até tem mais volume, mas não tem aquele controle total. Desperdiça também muitas posses bobas.
É uma equipe que ainda demonstra muita fragilidade, sabe? Aquele... não tem uma linearidade, né? Não é uma equipe totalmente equilibrada. Vem o Palmeiras aí, ó. Cruzamento de bola pra área, tentou ajeitar de cabeça. Rony pra trás. Chegou a defesa do São Lourenço, manda pra longe. Arremesso, posse de bola pra equipe alviverde aqui pelo lado esquerdo. E Palmeiras vai mexer de novo, hein? Vem mais uma mudança no Verdão. E mais duas. Aníbal Moreno e Luiz Guilherme. Tá saindo o Breno Lopes com a 19 para a entrada do Luiz Guilherme com a 31. E o Aníbal Moreno com a camisa número 5 já posicionado por ali também. Já em campo, já confirmo, saiu Gabriel Menino. Gabriel Menino deixa o gramado com a 25 para a entrada do Aníbal Moreno, o argentino, camisa número 5 do Palmeiras. Já já a opinião de Bruno Camarão. Palmeiras desce para o campo de ataque, lançamento à frente. Chegou rasgando tudo por ali, mas tem uma falta de ataque. A Trudão, a falta de ataque ali do Piquerez. Fiquei sem entender muito ali, hein? Mas o juiz não marcou. A dividida normal do Piquerez com o Romanha. E o último toque na bola foi do jogador do São Lourenço. Seria escanteio pro Verdão, o árbitro marca a falta. Também não entendi essa falta, não. Acho que o Piquerez foi pra disputa normal. Pra mim seria escanteio pro Palmeiras. Agora, o Anderson Abel vem com o que ele tem de melhor do banco de reservas. Luiz Guilherme, extremamente talentoso. Acho que é um cara que precisava ter mais minutos, né? Mais constância, inclusive, né? Muito talentoso. Vem Aníbal Moreno e vem o Palmeiras. E desce Flaco Lopes, ajeitou para Rony, cara a cara, bateu para fora! A melhor chance de gol do Palmeiras no jogo, com 15 do segundo tempo, Rony mandou na lua, essa bola era ele, o goleiro e o gol. Maurício Ferreira. E foi atrapalhado pelo Giai, que chegava por ali nas costas, num belo tapa do Flaco Lopes, que coloca o Rony em boas condições. E aí, de canhota, acaba chapando por cima do gol, camisa 10 do Palmeiras, perde a chance do empate em Buenos Aires. Impressionante, a bola não entra. Impressionante, o Palmeiras vem na pressão. 16 passado no segundo tempo, desce o Alviverde, passe por dentro, ficou caído ali no gramado o Richard Rios. O lance segue, o time do Palmeiras desce para o campo de ataque pelo lado direito, vem com o Naves, ele solta a jogada com o Garcia, junta a linha lateral, ele solta a jogada por dentro, agora no domínio de Luiz Guilherme. Luiz Guilherme carregou na canhota habilidosa, ele solta a jogada por dentro, deixa a bola correr por aqui, o Aníbal Moreno solta a jogada mais à frente, penteou, levou para cima da marcação, escapou, carregou, soltou por dentro, Flaco Lopes dominou, caiu, queria pênalti, o árbitro manda o jogo seguir, estava em cima do lance, voltou de novo, é do Palmeiras, descola o passe por elevação, bola muito forte, vai direta pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do São Lourenço, aqui pelo lado direito do campo de defesa, Band News FM, aqui o futebol é notícia. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! Mexe o time do São Lourenço, é a primeira mexida do São Lourenço no jogo. Saindo o Leguizamon com a 41 para a entrada do Lujan, camisa 35. Havia até a possibilidade do Lujan começar a partida entre os titulares, saindo do banco agora nesse segundo tempo. Primeira mexida do técnico Roberto Oste. Vem o time do Palmeiras com Rony. Dominou, escapou da marcação. Tá de frente na hora de bater. Foi travado. Voltou, tentou. Richard Rios carimbou. O jogador que estava caído. Ela volta de novo reboteada. Agora em disputa pelo meio-campo. Naves chega cortando pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do São Lourenço lá pelo lado esquerdo. Amarelo. E pintou amarelo. Para ele, Abel Ferreira. O primeiro na Copa Libertadores. Amarelado por reclamação. O técnico do Palmeiras. Não podia deixar passar batido também, né? E o São Lourenço mexeu pela primeira vez. Leguizamon foi embora. Lujan tá em campo, Bruno Camarão. Um jogador que só ficou fora dessa formação inicial por uma escolha tática, né? Do técnico Rubem Darío em sua. Porque é um cara que foi, por exemplo, titular no fim de semana contra o Boca Juniors. Jogador interessante, querido pela torcida do São Lourenço. Chega para tentar melhorar a condição defensiva, especialmente porque o São Lourenço afrouxou muito a marcação e a equipe oferece possibilidades para o Palmeiras, que ganhou corpo. Flaco Lopes entrou bem, tem Aníbal Moreno, tem Luiz Guilherme talentosíssimo, enfim, é um Palmeiras fortalecido para esses 25, 30 minutos finais.
Tentava o lançamento, bola à frente, o árbitro tá parando e tá marcando uma falta de ataque. Aliás, uma falta de defesa. E tá mostrando cartão amarelo pro jogador do Palmeiras. E ele deu a falta do Naves na disputa por ali com o Pareiro. Acaba levando a melhor camisa 11 do São Lourenço nessa disputa. E o Naves foi deixando o braço a todo momento ali, acertando e atingindo o atacante da equipe argentina. Falta marcada, o Naves amarelado. E olha, chuva de cartões amarelos nesse segundo tempo, hein? 19 passados, etapa complementar de jogo. A falta é perigosíssima para o time do São Lourenço. Quase no bico esquerdo da grande área, o Romanha, autor do primeiro gol, está lá dentro. Marcelo Lomba atento no meio da meta. E vai tomando distância o time do São Lourenço para levantar essa bola na área. Sempre ele na bola, Christian Ferreira. Vai tomando distância na perna direita. Apenas um jogador à frente da bola na barreira. Time do Palmeiras faz uma linha de impedimento na marca penal. Autorizado, Ferreira. Levantamento de bola que vem no segundo pau. Bola muito forte. Vai direta pela linha de fundo, mas teve uma falta de ataque. O jogo tá parado, a infração favorece o time do Palmeiras ali pelo setor defensivo. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Verisure, a empresa de alarme monitorado, número 1 do Brasil e da Europa. Peça agora um estudo de segurança gratuito. Verisure. Desce o Verdão, tenta o levantamento, o Flaco Lopes ajeitou de cabeça, tá dentro da área, chega rasgando dali, completa de bicicleta, manda pra longe o Giai. Ainda vem em disputa, tenta o toque de cabeça, chega solando ali o jogador do Palmeiras, sem falta, disse o árbitro. O jogo segue, então desce de novo o time do Palmeiras. Aníbal Moreno, ele solta boa bola pra Luiz Guilherme e encarou a marcação, soltou pelo lado direito, Garcia tentou o cruzamento, pegou mal. Pegou muito mal na bola, ela vai direta pela linha de fundo, só tiro de meta que favorece o time argentino. Naquela chance do Rony, o cruzamento da direita foi do Garcia, com aquele toque do Flaco Lopes, mas agora o camisa 32 do Palmeiras pega mal na bola, isola pela linha de fundo, é tiro de meta pro São Lourenço. E atenção, torcedor, você ouviu o toque, vamos girar, tempo e placar de jogo no som da Band News FM. 21 passados, é o segundo tempo, etapa complementar do jogo e do placar segue, São Lourenço 1, Palmeiras 0. O Fortaleza, mesmo com um jogador a menos, ampliou lá no Paraguai, o jogo terminou. Iago Pikachu foi pra rede, Fortaleza 2, Sportivo Trinidense do Paraguai 0. Finzinho de jogo para Bragantino 1, Coquimbo Unido do Chile 0. E tem final de estadual definida lá na Paraíba. O Souza segurou o empate por 0-0 com o 13. Tinha vencido o jogo de ida por 2-1. Vai pra final do Paraibano para enfrentar o Botafogo. Primeiro jogo é já no sábado. Desce de novo o time do Palmeiras, vem pelo lado direito, Luiz Guilherme, e escapou da marcação. O último toque foi do jogador argentino, então é escanteio para o Palmeiras. Estava sendo marcado pelo Nahuel Barrios, o último toque no carrinho foi do jogador do São Lourenço, escanteio para o Verdão na direita. Luiz Guilherme estava se encaminhando ali para a batida, já sai, vem o Piquerez para jogar essa bola na área do time argentino. 22 passados, é o Palmeiras correndo atrás do prejuízo, não quer a derrota em seu jogo de estreia. Piquerez é quem vem na cobrança de escanteio lá pelo lado direito do campo de ataque. Toda a movimentação na área do goleiro Altamirano. Autorizado, Piquerez levantou na marca penal, passou por todo mundo, sobrou o segundo pau, Naves tentou, Flaco Lopes dividiu, rasga dali a defesa do São Lourenço, o jogo tá parado. Falta marcada, falta de ataque. Goleirão na pequena área tem a prioridade. O Gustavo Gomes foi ali pelo alto na disputa com o Altamirano. E agora se joga, o goleiro do São Lourenço vai ganhando tempo. A falta tá marcada pro time argentino. Bruno Camarão, metade do segundo tempo já foi pra conta. Vamos chegando a 23 e o Palmeiras segue atrás do placar. Mas melhorou demais, né? Pelo menos em termos de imposição, volume, expectativa. O Rony perdeu uma chance que não se perde há poucos minutos, né, Anderson? Um passe genial do Flaco Lopes, depois de uma bela jogada do Naves pela direita, do Garcia, perdão, né? Pela direita, arrancando, cruzando, encontrando espaço, o argentino ajeitou de calcanhar e o Rony era só chapar de canhota, é bem verdade que foi abarroado pelo zagueiro, mas tinha que ter finalizado com mais propriedade, sustentado a marcação, e não conseguiu. Mas assim, o São Lourenço claramente perdeu aquele ímpeto que tinha, parou de machucar o goleiro Marcelo Lomba e nesse instante é só o Palmeiras quem ataca.
Tenta de novo aqui pelo lado esquerdo. Acaba perdendo a bola na sequência por aqui. O time do Palmeiras, o Lázaro não conseguiu domínio. Voltou para Piquerez. Piquerez domina, dá um tapa muito à frente. Aí a defesa chega rasgando. Daniela vai sobrar de graça agora com Marcelo Lomba. Saindo da área, o goleiro da equipe do Palmeiras solta a bola mais à frente. Faz o domínio Naves. Naves solta a jogada mais à frente. Recebe de volta. O time do São Lourenço não sai, não pressiona. Então ele solta a jogada por dentro. Aníbal Moreno pede bola. O Richard Rios prefere inverter aqui pelo lado esquerdo. Piquerez soltou, tentou a devolução. Piquerez na ultrapassagem. Aí brigou corpo a corpo. Ficou caído no gramado. O jogador do São Lourenço chegou explodindo a bola contra o Piquerez. Ganha tiro de meta. O Irala. Posse de bola para a equipe do São Lourenço. São 24 minutos passados. É o segundo tempo. Palmeiras vai perdendo em sua estreia. 1-0 para o time do São Lourenço. Band News FM. Aqui o futebol é notícia. Grupo Sonza Lima. Diversos serviços para todas as empresas. É tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Sonza Lima. Eficiência em segurança e serviços. Amanhã tem a estreia do São Paulo, hein? Amanhã o São Paulo estreia na Libertadores com transmissão da Band News FM no recado de Silva Júnior. Falando em recado, tem recado da galera aí também, Yuri Queiroga? Ah, tem recado no nosso WhatsApp no 11 999 592 100. O Adilson Pulga tá na Vila Alpina em São Paulo acompanhando aqui a nossa transmissão. E no YouTube, vamos uma passadinha lá no nosso chat no YouTube, youtube.com/radiobandnewsfm. Tem o Anderson Paulino acompanhando a gente, o Cleverson Cândido também e o Genivaldo Luiz tá falando aqui a respeito de do plano tático do Abel Ferreira não ter dado certo com os laterais. Ele tá cornetando o time do Palmeiras, que por enquanto perde por 1-0. Participe conosco, nosso chat, youtube.com/radiobandnewsfm, WhatsApp 11 999 592 100. Anderson, pois é, Maurício Ferreira. Christian Ferreira saindo de maca neste momento do gramado do São Lourenço no Novo Gasômetro. E o Adam Barreiro já fez um sinal ali pro banco de muda. Vai ter que ter uma substituição, mais uma no time argentino. Não vai dar por ali mesmo pro Christian Ferreira. Vem a campo daqui a pouquinho Diego Erasso, camisa 27, vem a campo no São Lourenço. É, já foi direto ali pro banco de reservas já também o Christian Ferreira. E o Erasso já tá em campo com a camisa número 27, a segunda mexida do Roberto Osso, dessa vez por contusão, Bruno Camarão. É, o Christian Ferreira é talvez... A campanha não é boa, é verdade, né? Mas o melhor jogador do São Lourenço na Copa da Liga Argentina é um cara de boa construção e fez um bom jogo nessa noite, né? Um cara que se aproxima do Barreiro, é uma espécie de enganche, né? Aquele articulador por trás do atacante de mais centralidade, né? O cara mais camisa 9, e ele conseguiu criar algumas alternativas enquanto esteve saudável em campo. Mas no segundo tempo, nem ele, nem Barreiro, nem ninguém. O São Lourenço parou de jogar e o Palmeiras cresceu muito depois das trocas do Abel Ferreira, né? E nesse instante, o Palmeiras está mais perto do empate. Vem de novo o time do Palmeiras aqui pelo lado esquerdo. O Piquerez tentou o passe à frente, o Rony foi derrubado. Foi atropelado ali o Rony, o jogo está parado, a infração favorece de novo o Alviverde. E na infantilidade agora do Romanha, o autor do gol do São Lourenço, porque o Rony estava de costas, já havia soltado essa bola para o companheiro mais próximo e chega por ali pelas costas o Romanha, empurrando camisa 10 do Palmeiras. Tem falta o Verdão na esquerda. Falta para o time do Palmeiras pelo lado esquerdo do campo de ataque, 27 minutos passados. O tempo é cruel, o tempo não para. E o Palmeiras vai perdendo na estreia da Copa Libertadores do Grupo F. Vem para a cobrança de infração Piquerez. Já toma distância na perna canhota, levantamento de bola que vem alto no segundo pau. Toque de cabeça para fora! Gustavo Gomes apareceu sozinho, livre no segundo pau, testou pra baixo e testou pra fora, Maurício Ferreira. Gol que em Copa Libertadores da América não se perde. Boa cobrança do Piquerez e foi bem também o Gomes no posicionamento pra fugir da marcação. E aí faltou aquele quê de centroavante, de finalizador, de cabeça, perde uma boa chance o zagueiro xerifão do Palmeiras. O São Lourenço segue na frente 1-0. Não pode, hein, Bruno Camarão? Não, é raro, o Gomes não costuma perder esse gol. Na verdade, o Gomes é muito forte nesse tipo de jogada. Ele costuma fazer, é muito mais raro o Gomes perder do que fazer esse gol, né? O Gomes, ele costuma fazer muito mais facilmente esse gol, né? Então é uma surpresa ele perder esse gol. Belo cruzamento do Piquerez,
E é uma chance daquelas absurdas, né? É uma chance maior até do que aquela do Rony, que já foi uma chance surreal. Ou seja, o São Lourenço, que já desperdiçou várias chances para fazer o 2-0, poderia já ter tomado a virada do Palmeiras nesse segundo tempo. Só dá Verdão no Novo Gasômetro na segunda etapa. Lateral batido, vem de novo o time do Palmeiras para o campo de ataque. Agora com Gustavo Gomes, ele carrega o time do Palmeiras para o campo de ataque, solta a jogada, recebe de volta, é o capitão do Verdão. Volta de novo para Naves, Naves solta, boa bola na vertical, lá pela ponta direita, tenta o domínio, já solta a jogada por dentro. Richard Rios vai trazendo na contramão, foi derrubado com falta. Foi derrubado com falta, o jogo está parado, infração que favorece de novo o time do Palmeiras. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Açaí Atacadista, pra quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! Yuri Queiroga. Marquinhos foi pra rede lá em Lima, no Alejandro Villanueva, e empatou o jogo pro Fluminense. 1-1 aos 28 minutos do segundo tempo com o Aliança Lima. É, pelo menos lá o Fluminense correu atrás do prejuízo. Aqui o Palmeiras segue perdendo. Tentava a finta para cima da marcação, chega por baixo. Consegue evitar a saída de bola? Não. Segundo o assistente, não. Segundo o assistente, a bola saiu. Reclamação do Lujan. Mas a arbitragem confirmou o lateral já batido pela equipe Alviverde. Vem de novo aqui para o campo de ataque. Vem pelo campo de defesa. Sai trabalhando mais uma vez o time do Palmeiras. Agora com Gustavo Gomes. Fica sem opção de passe. Rola a jogada pelo lado esquerdo. Na triangulação ela cai com Richard Rios. Avança, vem com liberdade. Tenta o passe, grande bola. Rony não conseguiu domínio. A bola foi-se embora pela linha de fundo. O Richard Rios achou o Rony. Olha, com uma liberdade impressionante em posição legal, Maurício Ferreira. E esse passe do Rios, na sequência, ele foi aplaudido pelo técnico Abel Ferreira. Boa condição dada pelo volante colombiano, mas o vacilo do Rony no domínio. Passa por baixo do pé direito do atacante do Palmeiras e a bola se perde pela linha de fundo. É tiro de meta para o São Lourenço. Grande passe do Rios, hein? O colombiano achou realmente um espaço absurdo no meio das pernas do defensor. O Rony errou a passada, né? Ele não sabia se ele corria para trás, se ajeitava o corpo ou se ia em projeção. E aí não fez nenhuma coisa nem outra, caiu sentado. Não dá para desperdiçar essa chance também. Uma chance atrás da outra. O Palmeiras vai perdendo no Novo Gasômetro. Sai jogando mais uma vez agora por dentro o time do São Lourenço. Palmeiras recupera. Vem mais uma vez agora pelo campo defensivo Gustavo Gomes. Tenta a jogada mais à frente. Luiz Guilherme, quem faz o domínio. Tá de frente pro campo de ataque. Descola o passe para elevação. Mergulhou, afastou a defesa. Voltou de novo para Luiz Guilherme. Chega por baixo, dá o combate no carrinho. Recupera a posse de bola o time do Palmeiras. Vem pelo lado direito. Inversão de Richard Rios. Bola longa aqui pelo lado esquerdo. Subiu para afastar de cabeça a defesa do São Lourenço. Voltou para Piquerez. Jogador do São Lourenço tá caído. O jogo segue. Vem Lázaro. Tentou o cruzamento. Voltou para Rios, está de frente, tentou o passe. Achei que ele ia queimar essa bola no gol. A defesa do São Lourenço chega e faz o corte e puxa contra-ataque. Lançamento vem para Eraso. Eraso dominou, tá no mano a mano, tá de frente pro gol. Eraso puxou, calibrou o pé direito, bateu no travessão. Ela não entra. Voltou de novo, tenta o toque de cabeça. Afasta dali a defesa do Palmeiras. Ainda sobra com o time do São Lourenço. Vem pelo lado esquerdo, vai tentar o cruzamento. Na sequência tem uma falta marcada. O travessão tá balançando até agora, Maurício Ferreira. E o Eraso já faz o sinal ali do VAR querendo a checagem. Foi uma paulada de perna direita do atacante colombiano. Passa pelo Lomba, que não consegue fazer a defesa nesse petardo. E a bola pinga no gramado. Só que à frente ainda da linha do gol. Não entra essa bola. Quase, quase o segundo do São Lourenço. E atenção, torcedor. Vamos girar tempo e placar de jogo no som da Band News FM. 32 minutos, 32 passados é o segundo tempo. O jogo melhora demais, mas por enquanto segue São Lourenço 1, Palmeiras 0. E nada da primeira vitória brasileira na Libertadores surgir. Por enquanto, Aliança Lima e Fluminense vão empatando por 1-1 lá no Alejandro Villanueva. E na Sul-Americana, começou em Valle do Par, no departamento de César, na Colômbia. Aliança, o antigo Aliança Petroleira, agora é só Aliança, e União La Calera do Chile, 0-0. Vem de novo o São Lourenço no contra-ataque, puxado pelo lado esquerdo, escapou da falta, carregou, são 3-2, chega o time do São Lourenço, tá de frente, abriu a jogada, vem o chute de pé direito pra fora!
fazer o segundo gol do San Lorenzo, mandou pra fora! Mais uma vez em uma descida 3 contra 2. Puxada agora foi do Nahuel Barrios, que coloca na direita o Adam Areiro cara a cara com o Marcelo Lomba. E aí faltou a tranquilidade. Essa bola não é força, é jeito. Isola pela linha de fundo. Tiro de meta batido pelo Verdão. San Lorenzo vence 1-0. Ô, Bruno Camarão, tá parecendo competição de quem perde mais gol feito, hein? Não existe isso. Esse gol perdido pelo Barreiro não existe. Simplesmente, né? Meio corpo fechado também, né, do Lomba, né, que fez já algumas defesas milagrosas e nessa ele não pôde fazer nada, ele simplesmente deitou, tentou, né, fechar o espaço, mas aí é erro do Barreiro, né, fechou o olho, chutou com muita força, tinha que ter só deslocado o goleiro, né, faltou categoria. E agora tem uma falta perigosíssima ao time do Palmeiras. Falta em cima de Luiz Guilherme. E pinta o cartãozinho amarelo para o Giai. Camisa número 8. Luiz Guilherme partiu em velocidade. O Giai no carrinho para tentar frear o camisa 31 do Palmeiras. Só atinge o Luiz Guilherme. A falta está marcada. Intermediária. 3 passos da grande área. Um pouco mais para a esquerda. Tem chance o Verdão. Quase 35 minutos desse segundo tempo. A falta em ótima posição para o time do Palmeiras, quem sabe empatar o jogo. Você ouviu o toque agora, 35 passados, etapa complementar de jogo. O San Lorenzo vai vencendo o Palmeiras, estreia da Libertadores Grupo F, por enquanto 1-0. Um golzinho agora recolocaria o time do Palmeiras no jogo, não só pelo empate, mas quem sabe pela vitória. Vem Piquerez na cobrança. A falta é a pouquíssimos passos da linha da grande área. Pode bater direto, como pode também levantar para dentro da área. Aníbal Moreno também se junta ali ao Piquerez. Vem chumbo grosso para cima do Altamirano. Vem Piquerez, bateu pro gol! Gol! Número 22, numa cobrança de falta magistral, a bola passa entre o primeiro e o segundo jogador da barreira, sem chance de defesa para o Facundo Altamirano. Marca de 36 minutos do segundo tempo, Piquerez recoloca o Palmeiras no jogo agora, tudo igual, 1 para o time do Palmeiras, 1 também para o San Lorenzo, Maurício Ferreira. E é na bola parada que o Verdão chega ao gol de empate contra o San Lorenzo na Argentina. Não marcava um gol de falta desde o dia 27 de agosto do ano passado. A bola na rede do Veiga contra o Vasco da Gama no Allianz Parque. Piquerez, cobrança de canhota, coloca essa bola por cima da barreira para marcar o 11º dele com a camisa do Verdão. E vem o San Lorenzo, ajeitou para ninguém, o jogador do San Lorenzo estava dentro da área, tentou fazer o pivô, tá tudo igual no placar. Bruno Camarão, que golaço do Piquerez. Bela cobrança, né, do uruguaio, né? Acho que o goleiro Altamirano, ele podia talvez ter feito uma leitura um pouco melhor, se posicionado mais para dentro, porque se essa batida vem com força, nessa distância, por cima da barreira, você tem um tempo de reação reduzido, né? Então você precisa se posicionar um pouquinho mais para dentro ou colocar mais gente na barreira, pessoal, pular mais. Não aconteceu nenhuma coisa nem outra. Mérito do Piquerez, que bateu exatamente num ponto praticamente indefensável. Vem o San Lorenzo. Desce de novo para o campo de ataque. Boa bola esticada pelo lado direito. Cabe cruzamento, levantou na boca do gol, subiu, afastou, voltou de novo no rebote. Chute de fora, Marcelo Lomba! Encaixou firme, sem dar rebote, o goleiro do Palmeiras. Na boa batida, ali quase da meia-lua, do camisa número 17, o Irala. Tava bem posicionado o Lomba para fazer outra defesaça. O Palmeiras desce em busca da virada. O jogo fica aberto, o jogo fica bom. Vem o time do Palmeiras, Luiz Guilherme. Volta a jogada mais atrás, agora com Piquerez. Ameaçou o levantamento, descola lançamento para dentro da área de cabeça. Tentou ajeitar para o meio, ficou de graça agora com o Altamirano. Band News FM, aqui o futebol é notícia.
Grupo Sonza Lima. Diversos serviços para todas as empresas. É tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Sonza Lima. Eficiência em segurança e serviços. Yuri Queiroga. Terminou lá em Bragança Paulista. O Bragantino começou vencendo na Copa Sul-Americana. Gol de Vitinho ainda no primeiro tempo. Bragantino 1, Coquim Bonito do Chile 0. Muda. Tá mexendo pela última vez o Abel Ferreira. Vai entrar o Luan, camisa 13, para a saída do Lázaro. 17, tira um homem de frente, o Lázaro saindo para a entrada do Luan com a 13. Última mexida do professor Abel Ferreira. Entra Luan, no lugar do Lázaro, Bruno Camarão. Ele volta a reajustar o sistema com três zagueiros. Ele tinha exposto um pouquinho mais a equipe em busca do gol de empate. Vem o Palmeiras ali, ó. Linha de fundo, vem o cruzamento. Travado pela marcação, ela saiu a escanteio. Escanteio, posse de bola para o time do Palmeiras na descida pelo lado direito. O Campi aparecia por ali no carrinho para travar esse cruzamento que seria feito pelo Garcia. Pela linha de fundo, escanteio no Verdão, para o Verdão na direita. Gustavo Gomes já vai chegando, Luan por ali também. Quem cobra do lado direito é o Piquerez, o homem das bolas paradas. Escanteio batido curto, Garcia devolveu para Piquerez. Levantou para dentro da área, saiu. Altamirano deu um soco na bola. Ela volta de novo, reboteada para Richard Rios, está de frente para a área. Vai tentar o levantamento, prefere o passe mais atrás, agora com Luan. Luan solta a jogada pelo lado esquerdo, vem de novo para Richard Rios. Ele domina, encara a marcação, dá um tapa na frente, ganha na velocidade, ainda Richard Rios faz o break, volta a jogada mais atrás, agora pelo meio campo, e Aníbal Moreno é quem faz o domínio. Vai tentar o levantamento em direção ao campo de ataque, prefere o passe curto por dentro com Luiz Guilherme. Luiz Guilherme volta de novo para Aníbal Moreno, tabelou curto de novo Luiz Guilherme na perna canhota, grande bola, abertura de jogada pelo lado direito, vem para Garcia, dominou, ameaçou o levantamento, refugou, levou para a linha de fundo, tentou novo levantamento, ficou travado. E é só posse de bola para a equipe do Palmeiras lá pelo lado direito, em arremesso manual. Já batido, o Palmeiras tem pressa. Vem de novo para o campo de ataque, faz a finta, volta a jogada mais atrás. Agora com Gustavo Gomes, estica a bola pelo lado esquerdo, a bola é boa. Faz o domínio, encarou a marcação, levou por dentro aí. Foi desarmado, perdeu a bola e vai-se embora o time do São Lourenço para o campo de ataque. Já escapou da marcação o Eraso. Aí carregou demais, prendeu demais. Na sequência o árbitro para e pega uma falta. O jogo tá parado e vai pintar o cartão amarelo. E a falta foi cometida pra cima do Garcia. O Romanha saiu por ali, arrancando do campo de defesa. Quando ele estica demais essa bola, depois ele dá um carrinho por baixo, acerta o lateral do Palmeiras. Romanha, autor do gol do São Lourenço, amarelado. E atenção, torcedor, você ouviu o toque, vamos girar. Tempo e placar de jogo no som da Band News FM. No estádio Novo Gasômetro, em Buenos Aires, na Argentina, 41. Já passados do segundo tempo, no placar agora São Lourenço 1, Palmeiras também 1. Mesmo placar de Alianza Lima e Fluminense, lá no Alejandro Villanueva, na capital peruana. Mais cedo, Júnior Barranquilla impôs ao Botafogo a primeira derrota nesta fase de grupos da Libertadores. No Nilton Santos, 3-1 para o Júnior de Barranquilla. Dois gols de Carlos Bacca e um de Fuentes. Hugo descontou para o Glorioso. Sai de novo o time do Palmeiras aqui pelo campo de defesa. Lançamento de bola que vem à frente. Luiz Guilherme escapou da marcação, tentou o passe. A bola desviou na defesa, sobrou com o Flaco Lopes. Limpou a jogada, bateu para o gol! Espalma Altamirano! Coloca pela linha de fundo que seria um gol. Passo do Flaco Lopes, é escanteio para o Alviverde. Defesa milimétrica agora do Altamirano para evitar o que seria um golaço do Flaco Lopes. Escanteio na esquerda, Piquerez. Piquerez vem na batida. Perna canhota, levantamento de bola que vem na marca penal. Subiu para afastar de cabeça. Eraso foi lá no alto, ela voltou. Aqui com o time do Palmeiras, mas o jogo já está parado. Infração marcada, falta de ataque, jogo parado. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Verisuri, a empresa de alarme monitorado, número 1 do Brasil e da Europa. Peça agora um estudo de segurança gratuito. Verisuri. E desce de novo o time do São Lourenço, o jogo não para. Vem de novo o time argentino pelo lado direito, Barrios. Fez a finta pra cima da marcação, perna direita, soltou lá dentro da área, em linha de fundo, tentou a devolução. A bola desviada ficou nas mãos do goleiro Marcelo Lomba. O jogo fica num ritmo absurdo. O time do Palmeiras tá jogando errado, o São Lourenço recupera. Vem de novo, Irala, tá de frente, segurou, prendeu, voltou mais atrás com falta.
O jogo tá parado, é falta pro time do São Lourenço. Infantilidade agora do Richard Rios, que chega no combate por ali e acaba cometendo a falta pra cima do jogador do São Lourenço. Trabalhava a bola o time argentino, esperando o melhor espaço. O Rios dá uma colaborada, tem falta o São Lourenço e vai buscando o segundo em Buenos Aires. 43,5 do segundo tempo. O jogo está completamente aberto. Falta para o time do São Lourenço lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. A falta na intermediária ofensiva. Um pouquinho mais puxado para o lado esquerdo. Leva perigo. O time do Palmeiras faz uma linha de impedimento na marca penal. O São Lourenço lança seus jogadores altos e de defesa lá para o campo de ataque. Marcelo Lomba vai orientando todo mundo. Autorizado pelo árbitro. Levantamento de bola que vem no segundo pau. Tentou ajeitar de cabeça. Marcelo Lomba. O time do São Lourenço ficou reclamando de um toque de mão de um pênalti lá dentro da área. E foi numa batida da bola ali no Piquerez. O Jesus Valenzuela estava de frente ao lance, não marca nada. O Verdão tenta descer pro ataque. O jogo tá aberto, o Palmeiras vem de novo pro campo ofensivo. Domina essa bola pelo grande círculo, Aníbal Moreno. Solta a jogada pelo lado direito, vem Garcia no apoio lateral, tenta o passe. Flaco Lopes girou, caiu, sem falta disso o árbitro. Vem de novo, São Lourenço pro campo de ataque. Escapou da marcação, soltou no comando ofensivo, recebe de volta. Faz o domínio ala. Ele domina aqui pelo meio campo, solta a jogada pelo lado direito. Agora com Giai. Giai faz a devolução de novo por dentro. Aí tenta a finta pra cima da marcação. Segurou, prendeu, abriu a jogada. Vem pelo lado direito. Escapa da marcação do primeiro. Vem carregando de novo aqui pro campo ofensivo. O time do São Lourenço abre a jogada com o Lujan. Ele tenta o lançamento pro campo de ataque. Chega Luan. Rebate dali, manda pra longe. Ela vai saindo pela linha lateral. É posse de bola pra equipe do São Lourenço. Vamos chegar na 45 do segundo tempo. Mas zero definição nesse jogo, hein, Bruno Camarão? Zero definição. Completamente franco, né? Laicar. Mas assim, se tivesse que cravar, acho que o Palmeiras está mais perto do gol da virada. O São Lourenço está mais temeroso em tomar a virada e o Palmeiras cada vez mais encorajado. Pelo menos essa é a sensação, Anderson. Mais cinco. Vamos até os 50 minutos. Desce o São Lourenço. Tenta o domínio para aqui. O Giai levou para cima da marcação do Piquerez. Levantou na boca do gol. Abriu o compasso para fazer o corte. Rasga dali o Naves. E o Palmeiras está inteiro no campo de defesa. 45 já passados. Desce de novo o time argentino. Solta a jogada aqui pelo lado direito. Vem Lujan. Levantou para dentro da área. Subiu. Afastou de cabeça Gustavo Gomes. Ela cai no pé do Luiz Guilherme. Que tem campo para avançar. Tentou levar na velocidade. Chega por baixo. Dá o combate. Bate com falta. O jogo tá parado, infração marcada e vai pintar mais um cartão amarelo. Mais um cartãozinho amarelo e foi apresentado por ali ao Peruzzi, camisa número 50. Amarelado por baixo, ele mata o contra-ataque que era puxado pelo Luiz Guilherme. Tá amarelado também o volante do time do São Lourenço. Impressionante. Tô aqui contando os cartões amarelos do time do São Lourenço. Foram seis, hein? Foram seis. E mais três do Palmeiras. Impressionante. Juizão tá ali também, dando uma respirada, né? 4 do Palmeiras com o do Abel. Exatamente. Juizão tá dando uma respirada ali enquanto ele anota o cartão amarelo, porque o jogo ficou frenético. E nós vamos chegar a 47 minutos dessa segunda etapa, vamos até 40. Aliás, vamos até 50. Sai Richard Rios, jogando bola aqui pelo lado esquerdo. Piquerez levantou na boca do gol, subiu para afastar de cabeça a Romanha. Ela volta de novo, reboteada pelo meio campo. Tenta agora encaixar contra-ataque o time do São Lourenço. Barrios, nossa senhora! Foi levantado pelo Richard Rios. Jogadores do São Lourenço não gostaram e tem mais um cartão amarelo. E a entrada do Rios agora proposital para matar o contra-ataque. O Barrios tinha a bola na esquerda e o espaço aberto ali na defesa do Palmeiras. O Rios comete a falta e recebe o cartão amarelo. Posse de bola para o time do São Lourenço. Ali pelo campo de defesa. Vai mais uma vez na cobrança o time argentino. Agora com pressa, né? Porque precisa da vitória. Levantamento de bola que vem para o campo de ataque. Erazo tentou domínio, a defesa afastou, voltou para Barrios. Ele faz a finta para cima da marcação, abriu pelo lado direito. Vem Lujan, cabe cruzamento, ele levantou no segundo pau, dominou no peito. Aí ficou sem ângulo para a batida. Ainda tenta novo levantamento para dentro da área. Jogadores se enroscam lá dentro e a bola sobra com Marcelo Lomba. Torcedor do Palmeiras agora segurou a respiração, porque olha, se o jogador do São Lourenço cai, é no mínimo um lance polêmico, Maurício Ferreira. Havia aquele empurra e empurra, o puxa-puxa dentro da área. E houve um princípio de reclamação por ali também, nessa bola toda esquisita que tira o Piquerez. Porque ele acaba furando com a perna direita e depois ela fica nas mãos do Marcelo Lomba, desce o São Lourenço. Vem de novo pro campo de ataque pelo lado direito. Escapa da marcação por aqui o Lujan. Solta em linha de fundo no comando de ataque. Chegou Giai, ganha escanteio.
Ganha escanteio para o time do São Lourenço. Tem pressa o time argentino. Vai mais uma vez para a batida do Giai. Lança todo mundo para o campo de ataque. A torcida do São Lourenço sobe o som. Giai levantou para dentro da área. Segundo pau, subiu. Gustavo Gomes afastou de cabeça. Ela volta de novo, dominou no peito. Vem, arriscou de longe para fora. Numa pancada do Braida, a bola passou à direita e foi pela linha de fundo. E essa o Marcelo Lomba só acompanhou. Passa à direita do gol ali defendido pelo arqueiro do Palmeiras. Mais uma grande chance desperdiçada pelo São Lourenço. Reta final, as duas equipes vão empatando em 1-1 no Novo Gasômetro. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! 49 minutos do segundo tempo, o ponteiro vai para a sua última volta do relógio em Buenos Aires. Vem bola em disputa pelo alto, subiu para ali o Barrios, ajeita a jogada, inversão, colocada lá pelo lado esquerdo. Faz o domínio, encara a marcação, passou de passagem, tenta levar para a linha de fundo, ajeitou. Vem Braida, tá de frente, perna direita, fez o corte, ficou sem ângulo para bater, ele voltou para Barrios, está dentro da área. Barrios em linha de fundo, cruzamento rasteiro, chegou, Giai, caiu! O Giai caiu depois do carrinho do jogador do Palmeiras. O jogo segue. Vem de novo o time do São Lourenço pelo lado direito. Cabe cruzamento, ajeitou. Em linha de fundo, tá dentro da área. Fez a finta, Barrios. Aí se perdeu. A defesa do Palmeiras chega, faz o corte. Ela volta de novo com o Lujan. Lujan solta a jogada por dentro. Tenta a finta, o Giai na ponta direita. Ele domina, carregou, soltou pra Lujan. Em linha de fundo, perna direita. Levantou, segundo pau. Afastou de cabeça, voltou de novo. O Braida tá de frente, bateu. Lomba! Marcelo Lomba para salvar o time do Palmeiras de novo. E o Piquerez foi eleito o melhor jogador pela Conmebol. Mas o Marcelo Lomba vai salvando a pele do Palmeiras em Buenos Aires. Boa defesa. E espalma pela linha de fundo o goleiro do Verdão para salvar o Palmeiras. Quando apita pela última vez no jogo, o árbitro. Final de jogo no Novo Gasômetro. Em Buenos Aires, na Argentina. Rodada de estreia. Que rodada de estreia do Grupo F da Libertadores. São Lourenço 1, Palmeiras também 1. Agora os palmeirenses podem respirar aliviados, Yuri Queiroga. Com time alternativo, pensando na grande final do Campeonato Paulista, o Palmeiras vai à Argentina num jogo que sim se pronunciava difícil e sai com um ponto. 1-1, jogo empatado com o São Lourenço. Anderson Gonçalves narrou as emoções dessa partida no Novo Gasômetro. Anderson, até a próxima. Meus amigos, obrigado. Grande jogo no segundo tempo, hein? Pois é, agora o Palmeiras pensa na decisão do Paulistão no próximo domingo, né? Mas hoje tivemos um grande jogo aqui, um prazer estar com vocês, com o Yuri Queiroga e Bruno Camarão pela primeira vez. Espero voltar mais vezes. Muito obrigado, gente. Boa noite para vocês. Valeu, Anderson Gonçalves, na transmissão da Band News FM, nas emoções deste empate entre São Lourenço e Palmeiras. Aplaudido agora pelo torcedor do São Lourenço, pelo esforço que fez o time de Almagro, Maurício Ferreira, mas o Palmeiras é quem sai com o empate e esse pontinho na abertura da Libertadores. Diferentemente do ano passado, onde o Palmeiras também adotou essa estratégia de jogar a estreia da Libertadores com o time reserva, com o mesmo cenário, por estar envolvido na final do Campeonato Paulista, o Verdão agora pelo menos conquista o empate. No ano passado foi batido pelo Bolívar na altitude de La Paz. O Palmeiras então agora volta as atenções ao Campeonato Paulista. Domingo às 18h, Allianz Parque, casa cheia para o jogo de volta contra o Santos. Derrotado por 1-0 no último domingo na Vila Belmiro, o Verdão precisa vencer por um gol para levar pelo menos para os pênaltis, por dois ou mais para definir, sacramentar tudo no tempo normal. Lembrando que Everton, Mike, Marcos Rocha, Murilo, Zé Rafael, Veiga e Endrick não viajaram com a delegação argentina, permaneceram em São Paulo, claro, já pensando no aspecto físico para a decisão contra o Peixe no domingo no Allianz Parque. Próximo compromisso, além, claro, dessa decisão do Paulistão no domingo, na quinta-feira da semana que vem, Palmeiras fará sua estreia na Libertadores em casa no Allianz Parque. O primeiro jogo como mandante. Quinta-feira, às 21h, vai pegar o Liverpool do Uruguai
A equipe uruguaia ainda vai estrear na competição, tem o jogo contra o Independiente Del Valle, e o San Lorenzo agora vai jogar como visitante na quarta-feira da semana que vem, às 19h, pega o Del Valle no Equador, meu caro Yuri Queiroga. As vaias aí que você está ouvindo, certamente para a arbitragem, torcedor do San Lorenzo na bronca por causa da... do que aconteceu, por causa da não marcação, né, daquele pênalti que foi contestado lá pelo, na não marcação do pênalti. Pra gente aqui analisando os lances também não foi, foi na bola o corte do Piquerez, e o pessoal tá reclamando, mas não tem mais o que mudar por aí, não. 1-1 é o resultado final, Maurício Ferreira, até a próxima. Valeu, Yuri Queiroga, um abraço a você, ao Anderson Camarão, ouvintes da Band News FM, fui! Bruno Camarão, Palmeiras, ano passado estreou com a derrota para o Bolívar, claro que depois se recuperou, tem agora em mente a final do Campeonato Paulista, depois tem o Liverpool do Uruguai. É claro que ninguém pode subestimar adversário nenhum, estou falando do Liverpool, mas será o caso de você já pensar que essa partida é outra em que pode se adotar uma gestão de elenco? E a segunda pergunta... dá pra gente colocar esse ponto como lucro pro Palmeiras? O lucro, acho que sim, pela maneira como o jogo se construiu em algum momento, né? O Palmeiras, ele teve apuros, né? O Palmeiras, especialmente no primeiro tempo, poderia ter ido pro intervalo perdendo por 2-3-0. Depois, no segundo tempo, conseguiu melhorar um pouco as entradas dos jogadores considerados titulares, fez com que o Palmeiras tivesse mais volume, mas mesmo assim, né, antes do gol de empate, o Palmeiras também ficou ali sob risco, e aí teve chance de fazer o 1-1, teve chance até de virar, né, Rony perdendo o gol, Gustavo Gomes perdendo o gol, vem o gol do Piquerez, e aí o jogo ficou completamente franco, né. Palmeiras teve possibilidade real de virar com o Flaco Lopes. Antes disso, o San Lorenzo teve a chance também de fazer o 2-1. Poxa, o jogo ele foi extremamente franco no fim. Como o Palmeiras se propôs a poupar gente, acho que esse empate ele foi positivo no saldo para o Abel Ferreira e para o Palmeiras na sequência da competição. Essa é a primeira resposta. Sobre a gestão do elenco para o jogo seguinte, quem sabe? Acho que o Palmeiras ele vai olhar jogo a jogo a partir desta noite, fechando este capítulo, foca na decisão contra o Santos, vai colocar a força máxima para tentar a conquista de um título importante estadual, em que o Palmeiras precisa remar, precisa sair de uma desvantagem, afinal, num jogo de 180 minutos, o Santos está à frente do marcador por 1-0. E aí, a partir daí, tem este compromisso no meio de semana, antes da estreia no Campeonato Brasileiro, provavelmente na quinta-feira, no domingo da semana que vem, contra o Vitória, jogo do Campeonato Brasileiro. Então, assim, Palmeiras ele vai primeiro pensar no Santos, depois ele pensa na sequência da semana, se ele vai começar o Campeonato Brasileiro com tudo, ou se ele vai já tentar os primeiros 3 pontos, ou a primeira vitória, né, para chegar aos 4 pontos, a primeira vitória efetivamente na Libertadores da América como a prioridade da semana. Eu acho que o Abel Ferreira vai pensar um jogo por vez, e é assim que tem que ser. Afinal, esse campeonato ele está começando, a Libertadores da América, o brasileiro nem começou e tem um que vai acabar. É uma temporada que é longa, e esse nosso calendário, ele estrangula qualquer tipo de ideia de você ter algum respiro. Infelizmente, não é possível. Terminou lá em Lima, Aliança Lima 1, Fluminense também 1. Mais cedo, o Botafogo perdeu por 3-1 para o Júnior Barranquilla, no Nilton Santos. Ontem, o Grêmio perdeu para o The Strongest com time alternativo. O Flamengo, que não poupou todos os titulares, fez algumas modificações, mas trouxe o esqueleto do seu time titular, empatou com o Milionários da Colômbia, e amanhã a gente tem Caracas e Atlético Mineiro, e tem Taquerés e São Paulo. 5 jogos, nenhuma vitória de brasileiros até aqui na primeira rodada da Libertadores. Amanhã o Galo joga, o São Paulo também. Mesmo que só o Botafogo tenha estreado em casa, esperava-se um início tão atribulado para os times brasileiros? Uns como time titular, outros não? Não esperava.
esperava um desempenho melhor. Mesmo com muitos brasileiros poupando jogadores nesta primeira rodada de Libertadores da América. Em outros momentos isso não acontecia, né? A Libertadores da América era prioridade, né? Os prioridade times zero, poupavam, né? Em outras competições, poupavam no estadual, poupavam na Copa do Brasil, poupavam no brasileiro. Mas como temos decisões de campeonatos estaduais, e veja a importância deles, né? O Grêmio poupa pensando no Juventude, o Palmeiras poupa pensando no Santos, o Flamengo poupa não pensando no Nova Iguaçu, mas é porque também tem um desgaste de temporada, né? Então tem toda essa questão envolvendo um ano que mal começou e já é cansativo por natureza. Mas não esperava. Respondendo a sua pergunta, não esperava. O Internacional sofreu, né, na Sul-Americana. O Atlético Paranaense, dos brasileiros, juntamente com Fortaleza, foi o único que conseguiu vencer. O Bragantino também venceu na Sul-Americana, né? Se você ampliar o leque na Sul-Americana, aí tivemos brasileiros conseguindo triunfos. Mas na Libertadores da América, de fato, a resposta brasileira, os representantes brasileiros vão nadar de braçada, muita calma nessa hora, não é bem assim, não. E os grupos, quando houve o sorteio, a gente já estava sinalizando, vão ter trabalho todos, sem exceção. Bruno Camarão, bom descanso, até a próxima. Valeu, Yuri, grande abraço, até já. Você ouviu na Band News FM, você ouviu San Lorenzo 1, Palmeiras também 1. Narração de Anderson Gonçalves com Bruno Camarão nos comentários, as reportagens do Maurício Ferreira. Romanha abriu o placar para o time de Almagro, o time do Papa Francisco, e Piquerez de falta empatou para o Verdão. Em um minuto e meio voltamos para fechar a nossa jornada esportiva. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Toda terça e quarta é dia de Feira Açaí. São frutas, verduras e legumes com muita qualidade e variedade para abastecer a sua casa ou seu negócio. Confira. Cebola, quilo 6,95. Banana nanica, quilo 3,89. Alface crespa, unidade 1,95. Ofertas válidas até 3 de abril nas lojas Açaí de São Paulo. Como é boa a sensação de tirar os sonhos do papel, não é mesmo? Abrir aquela loja que tanto sonhou. Com o alarme monitorado da Verisure, você tem uma central de monitoramento disponível 24 horas para qualquer emergência, a hora que precisar. Alarmes monitorados Verisure. Proteção para sua residência e negócio. Ligue 0800 1010 360 ou acesse verisure.com.br e instale hoje mesmo. O negócio é o seguinte, a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. A falta é a pouquíssimos passos da linha da grande área. Pode bater direto, como pode também levantar para dentro da área. Aníbal Moreno também se junta ali ao Piquerez. Vem chumbo grosso para cima do Altamirano. Vem Piquerez, bateu pro gol! Gol! Número 22, numa cobrança de falta magistral, a bola passa entre o primeiro e o segundo jogador da barreira, sem chance de defesa para o Facundo Altamirano. Marca de 36 minutos do segundo tempo, Piquerez recoloca o Palmeiras no jogo, agora tudo igual, um para o time do Palmeiras, um também para o San Lorenzo, Maurício Ferreira. E é na bola parada que o Verdão chega ao gol de empate contra o San Lorenzo na Argentina. Não marcava... Anderson Gonçalves narrou assim o gol de Piquerez, um golaço de falta que determinou o empate entre San Lorenzo e Palmeiras, 1-1 no estádio Nuevo Gasômetro em Buenos Aires, na Argentina, pela rodada de abertura da fase de grupos da Taça Libertadores da América. No primeiro tempo, Romanha de cabeça
abriu o placar para os donos da casa. Hoje, o Fluminense também empatou 1-1 com o Alianza Lima lá no Peru. Serna abriu o placar no primeiro tempo para os donos da casa e o Fluminense empatou no segundo tempo com Marquinhos. Mais cedo, o Botafogo caiu em casa. 3-1 para o Júnior Barranquilla, 2 gols do Carlos Bacca, 1 do Fuentes. Hugo descontou para o time glorioso, para o glorioso que jogou diante do seu torcedor. Na Sul-Americana, o Cuiabá empatou com o Lanús 1-1, jogando na Arena Pantanal. Mais tarde, o Bragantino bateu o Coquimbo Unido do Chile por 1-0 e o Fortaleza, fora de casa, venceu o Trinidense do Paraguai por 2-0. Amanhã, pela Libertadores da América, às 7 da noite, destaque para Caracas e Atlético Mineiro, jogo lá na Venezuela. E às 9 da noite, direto do estádio Mário Kempes, em Córdoba, na Argentina, com transmissão da Band News FM para toda a rede, com exceção do Rio de Janeiro, tem Tadieres e São Paulo, na narração de Silva Júnior, com André Coutinho nos comentários, Aline Fanelli nas reportagens, eu e Yuri Queiroga na apresentação e no plantão. Amanhã, pela Sul-Americana, também às 9 da noite, tem a estreia do Cruzeiro, que vai até o Equador para enfrentar a Universidade Católica no estádio Atahualpa, em Quito. Dito isto, um grande abraço a você, ouvinte Band News FM, que acompanhou conosco, com Anderson Gonçalves, com Bruno Camarão, com Maurício Ferreira e comigo, Yuri Queiroga, o empate entre São Lourenço e Palmeiras, 1-1, pela primeira rodada da fase de grupos da Libertadores da América. Amanhã, a partir das 8h40, tem a transmissão de Tadieres e Palmeiras por mais um dia da primeira rodada da Libertadores aqui na Band News FM. Grande abraço a todos e continuem sintonizados. Band News FM, aqui o futebol é notícia. Futebol na Band News FM. Cobertura com agilidade e alto astral. Oferecimento Alarme Monitorado Verisuri. Proteção para sua casa ou negócio. Açaí Atacadista. Para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você. E Grupo Souza Lima. Eficiência em segurança e serviços. Bandinho.